Bom dia, seu Lucas! Bom dia, Ainda bem que você tava aqui, porque eu ia passar, viu? Tô tranquilo, né? Tudo jóia. Vamos esperar lá na, na entrada. É, foi bom. Escuta, como é que vocês acharam essa terra no meio de um calipeiro aqui? Ah, bora lá que nós é vamos fazer. Você contar vai contar tudo. a história? Vamos <laughs> embora. Você me dá uma carona? Você... Doa! Dá licença, hein? Opa, o carro aqui é de roça, pode é. entrar! Bom, Fácil de achar por enquanto? Oi? Fácil de achar por enquanto? É, o GPS, o GPS trouxe até você, mandou até você, né? Porque eu ia seguir reto ainda, tava tinha mais tinha um tre... mais, um, tinha mais um trechinho é. Ah, não, eu falei Vamos bom, Foi bom. Aqui é que a gente se esconde. É meio escondido aqui mesmo, né? Bom dia, bom dia! Nossa, mas aqui é um complexo, tá cheio de gente nova que eu não esperava. É. Ei! O que, que é? O Alê são nossos parceiros. É parceiro aqui? É, aqui mora aqui eu... também? Mora aqui perto. Ah, mora aqui perto. A gente perto. projeto junto aqui também, na uh -huh. estufa lá. Legal. Vamos dar um bom dia pra todo mundo? Vamos embora. Fica à vontade, por favor. Nossa, eu tô à vontade já. <laughs> bom dia, Virginia! Bom dia, bem-vindo! Obrigado! Já estou me sentindo em casa. Uma construção é. linda dessa, né? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bom? Tudo bem, você? Eu também. Cheguei bem, né? Ah, bom que dia. Bom. Hum, Legal. Bom dia, bom Oi, dia. Vocês Oi, dia. São nossos amigos. Vocês bom. são quem? Prazer, Uga. Uga. Tudo bom? Eu sou a Alessandra. A Alessandra, tudo bem? bom. Prazer, somos amigos do. Vocês moram aqui perto? Aham. Uh -huh. É. Vocês estão formando uma comunidade já? Tamo lá. Informal, com a nossa né? né? Tamo. É. Tamo fazendo. Fazendo um pouquinho também. Legal. Vocês estão é. trabalhando aí agora? É, a gente veio dar uma força ali. Ali a estufa de morango, né? É. Uhum. Já começaram, já. É. já. Escuta, primeiro eu queria que vocês falassem como que vocês acharam essa terra aqui, porque deve estar cheio de gente. Falo, Nossa, que... Ah, foi meio doido. A gente estava procurando terra no sul de Minas, né? É. Mas até então nada em São Tomé, não estava buscando. Vocês são de Paulínia? De Paulínia. É longe daqui. É longe. É longe. 400 quilômetros mais ou menos. Você falou que foi no ALX, é isso? É, a gente estava procurando terras, né, para poder fazer essa mudança tal de vida. E a gente procurou terras mais próximas da nossa família lá. É. Só que o destino nos trouxe para cá, né, Lu? Acho que a montanha chamou. A gente. montanha chamou. Como tem essa história, pessoas, né? Tem. Muita gente. Tem bastante gente. Agradece a montanha por ter traído eles é. aqui, né? A gente achou um anúncio em São Tomé, falou ah, vamos dar uma olhada, né? É, e era aqui? Era Não aqui? era aqui. Não. Era um outro terreno. E aí, conversando com a pessoa que anunciou, ela falou: Ah, tem um senhor que tá vendendo umas terras ali na, na roça e tal, meio longinho de São Tomé, mas. Aí vocês vieram ver. Vim ver. E era. Era é, aqui. E a gente se apaixonou, né? Pela mata, pelo. Pois é, aqui já tem uma matinha formada, é, é né? Isso uma... é muito legal. É uma, bela mata. é uma área bem preservada aqui. Do entorno acho Sim. que é mais, assim, preservada. É, porque eu vi eucalipto, muito pasto, muito pasto por aí. Pasto. A café também, né? Mas também, e aqui, aqui eu já estava esperando ver um desertinho aqui perto ah, da casa, eita. mas estou surpreso. <laughs> que legal! Escuta, vocês bolaram alguma coisa? Vocês querem mostrar primeiro? Falar? Vocês querem conversar? Que Acho que, que a gente é? chamar você chamar para tomar um café. Tomar café? É. é café que vocês plantaram aqui já? Não, <laughs> mas é da região. É né? da região. É da região. Vocês estão aqui há quanto tempo, Lucas? Vai fazer quatro anos, né? Quatro já? É quatro anos. Olha. Mas morando mesmo? quatro também é, é. que a gente morou três meses na cidade e já veio para roça né uh -huh. enquanto construí aqui a gente alugou uma casinha aqui perto também a ah, uns um tá quilômetros daqui e vocês já estão vivendo daqui não Podemos vivendo daqui sim pode dizer que sim. sim ah que legal porque o artesanato que a gente se encontrou agora tem uns meses ele está saindo daqui né sim é basicamente uma madeira né da, da mata que a gente tem uh -huh. bastante e de poda, enfim, árvore que acaba caindo com os temporais e aí a gente se reinventou aí no artesanato e tem dado certo. Mas e aí a comida é, é para vocês por enquanto? Por enquanto é, um e assim. o morango que. O morango vai sair ainda. Vai sair. É dentro legal. de uns dois meses já. Beleza. Que daí a gente tem os parceiros aqui que estão uh -huh. com a gente nessa. Que bom. Do agro. <laughs> bom, então vamos, vamos entrar, né? Tem um Bora, cafezinho. Um Depois a gente conversa dessa casa pode. maravilhosa que eu já adorei. <laughs> vamos contar tudo sobre isso. Vocês tiram o sapato pra entrar? Eu Tira! Fica, fica tranquilo, pode entrar. Eu tiro que eu, Deixa eu sempre uso. Ah, não, vou tirar, sapato, não. vou tirar o sapato, né? <laughs> e essas, essas pessoinhas aqui, quem são? Bom dia! Fala, oi! Oi! Oi, bom dia! E você? Bom dia! Vocês são filhas dele? Deles? Como vocês chamam? É flor. Flor? Ia é na terra? E é na terra? Uhum. Oh, que nome lindo. Que aqui chama Mãos da Terra, né? Mãos da, da Terra. terra. Mãos da Terra. Esse nome, ele é... Ele é muito assim... Já tem uns dez... quase 10 anos, né, Lu? Mãos da Terra. A gente... lá de São Paulo. Começou a trabalhar com feira também. Ah, desde São Paulo. É. Vocês lá já gente... mexiam com terra lá? Já. Eu nasci no campo, né? Mas... É. E é filha de agricultor. É filha é. de Nós vamos contar essa história eu depois, assim na cidade, depois É. Legal. O campo. Ó, é? Deixa eu ver a parte mais importante que eu é. gosto. Essa aqui, é. gente. <laughs> essa aqui é maravilhosa. Tá estralando aqui já. O fogão de lenha no meio da casa. Com a mesma cor do lado de casa, amarelinho é também. Amarelinho. Eu gosto de amarelo, é. Pra, pra ficar diferente do vermelho, né? Não tem a serpente. Ah, têm serpentina, é, gente, que maravilha. A, caixa, a pia e o chuveiro, né? Uhum. Eu lá. Gente, eu estou muito curioso para saber dessa casa, mas vamos primeiro lá no cafezinho, vai. É. Vamos ver o que vocês que comem aqui. Você estava esperando nessa hora, né? Bom, fica ó, fique. Eu tô à vontade. Tem alguma coisa diferente aqui? pra mostrar pro povo, não? De... Ou é café normal, café com café, queijo, queijo, queijo de Minas queijinho daqui da região. Bolo de, fubá, Bolo de fubá, fermentação natural. Ah, é? É, esse é. Ah, esse é diferente é. que eu não conheço. E a manteiga de verdade também. A manteiga de verdade. Então tá bom. Então eu vou desligar ó, o celular depois, né, continua a conversa. <laughs> Lucas, vamos começar por você, porque bora. tem muita gente aqui. Eu consigo... A Virgínia está no Lesco lá também. É, e eu só consigo entrevistar um de cada vez. Não, bora e, lá. E aí nós viemos aqui para trás e eu vi essas caixas aqui que são é, é, habitações de pessoas da minha família. Eu Sim. Eu quero saber o que, que elas estão fazendo aqui. Elas logo logo vão, vão lá para baixo, na parte baixa do terreno, né? Até para ficar mais longe da casa. Pra gente começar a criar abelha. Uhum. Mexer um pouquinho com a, com a apicultura. E essas são apes mesmo, né? A abelha... De apes, é. é não é abelha daquele, nativa, não. Aquele padrão Langstroth, né? Algumas delas estão tá faltando ninhos. Vocês tá compraram coisa. isso aqui? Compramos. Uhum. Compramos na nossa última ida para São Paulo. Uhum. O cara, ele fez as caixas de um, de um assoalho de... Ah, esqueci até a madeira. Cara, agora. então é madeira... É pesado é Não, É Luiz. madeira nobre, é. Isso para transportar, você tem que ser fortinho. A gente veio, veio de, com uma carretinha de lá. Eu sei, não, mas vocês transportar quando tiver sim. mel aí dentro. As melgueiras, é, né? É, é pesado, vou te avisando, meu é. cara. Vai ser sua academia. Não, tomara que esteja bastante pesado né? Que dê bastante mel, né? E como não deu certo a, a, a plantação de maracujá que a gente tentou né, aqui por conta da ápice? Então, mas explica direitinho isso aí, porque o maracujá ele precisa da polinização precisa da, mamangava. da mamangava. E o que, que a áps fazia? Ela roubava o pólen antes da mamangava então polinizar. Então a Apes não é tão legal assim, igual a gente É, para né? a produção de maracujá não, <laughs> não. né? É assim, ela, ela vai e faz o papel dela, é que infelizmente ela não consegue polinizar, né? É. Acho que precisa ser um, ter uma estrutura maior, um porte maior, né? Como da mamangava. É, na verdade, ela não rouba, vamos ser justos, né? Ela, ela acorda mais cedo. Ela acorda mais cedo. É, e ela cata o pólen e não e sobe. E vai, a... vai fazer a função dela, não sobe, não sobe o outra. É isso aí. Legal. E a gente resolveu trabalhar com elas. Uhum. Beleza. Porque aqui tem muito também, tem muito eucalipto ali na frente, tem a, toda a mata aqui, né? Tem muito cipó, tem, tem muita floração. Ah. Alecrim do campo, aça-peixe nos pastos. É O eucalipto aqui, vocês estão... É forte. É bom, é viu? É forte, tem um eucaliptal gigante aqui na frente. Eles vão deixar pra papel? Porque vocês não sabem, né? Eles fabricam portas e janelas, que eu sei. Então vai ter que esperar bastante para cortar. em pendi, só que eles também aproveitam para fazer carvão aqui. Aham. Uh -huh. Então assim, tem... Tem muito eucalipto. Lá. Tem, é, um, é um mar, meu Eu vi, mesmo. É eu gigante. vi. tem um mar de eucalipto. Então eles, eles usam para carvão, para madeira. Então, enquanto o eucalipto estiver de pé, vocês vão ter mel. Sim. É. E eu acredito, Chico, pelo potencial da mata aqui também, da região, mesmo se não tivesse eucalipto. Mas que mata? Quanto tem de mata? Precisa ter alguns alqueires de mata. Né? É, assim, o, o território das abelhas não é. Elas não vão absurdamente longe para buscar mel. É, alimento, 3, né? quilômetros, 3 quilômetros. 3 quilômetros com, com sobra. Sim. É. Então, assim, tem tem, uma, tem a região boa aqui de mata. Aqui, o terreno original, só esse pedaço aqui, acho que são é um pouco mais de quatro alqueires. É, então já mata. começa a ter alguma coisa. O aí. nosso aqui tem um alqueire. 80% é mais de 80% é mata. E vocês vão comprar as colmeias? Não, a intenção é capturar. capturar. ou atrativo aí, porque aqui tem muito. Direto você Ah, vocês você querem escuta. que elas entram dentro da caixa assim? Sim, sim. Não é muito fácil. Não, a gente está sabe. sabendo. A né? gente sabe. É que assim a, gente, a ideia não, não é comprar, trazer de fora para cá, né? É... Vocês podem tirar de cupinzeiro, porque Aqui assim, tem bastante também. Quem cria gado eles não gostam. Eles pedem para tirar. Eles, eles pedem. A então... ideia também é capturar um isso, outro de, é. de cupinzeiro. No cupinzeiro é o mais fácil. A gente tem... até acaba ajudando, né? O, o enxame também. É, é isso aí. O, o, o Lucas, vamos começar pela casa, então. Agora. O terreno, né? Vocês é, você que veio escolher aqui, a, a Virginia não veio junto. Não veio, né? porque ela estava no finzinho da gravidez, estava com uma barrigona uhum. monstra. Falei, ah, deixa que eu vou. Só aí. você que veio. Então você escolheu um lugar que tinha mata. Sim. Diz que ela levou um susto quando chegou aqui, que como ela é de família de agricultores, Sim. ela pensou e, na dific... E o pai dela trabalha com abacate, né? o abacate exige uma, uma área boa e limpa, né? Pra, limpa, é. Para introduzir. Então ela já pensou que você tinha escolhido errado. Ah, por muito tempo ela por muito ela tempo, ficou na, com isso na cabeça, assim, é. encucada, né? Mas assim, a gente viu que, que aos poucos dá para trabalhar com o com é. que a gente tem aqui. É, vocês limparam uma clareirinha, você tava me explicando, num local que tinha menos árvore. Tinha menos árvore, local mais limpo, né? Uh -huh. Pra até pra poder manter também toda a estrutura do lugar, né? Uh -huh. E, e aí... limpamos um pouco, só o suficiente para casa, pra horta ali em volta. Aqui nessa área a gente quer. Plantar algumas Aqui. frutíferas, uhum. já até comecei a mexer nela, dar uma limpadinha e tal. Tirar a galhada. E aquele maracujazinho roxo, vocês acharam ele por aí? Vocês podem plantar nessa, essa, como fala, divisa de mata e, e, e pomar, porque ele se dá bem nesses lugares aí. Maracu... Vai bem, né? É, maracujazinho roxo, é. Mas será que a ápice não vai atrapalhar ele, não? Olha, cara, eu acho que <laughs> ele costuma dar, viu? É. Ele costuma dar bastante. Eu não sei se a flor dele é menor, eu não sei o que, é que acontece. Porque aqui a gente implantou um, mais ou menos de, um 100, de 100 a 150 pés de maracujá. Uma área ali em cima, depois a gente vai ver. É. A gente não colheu 30 maracujás de tudo esses pés. Nossa. Foi bem. Menos de um maracujá por pé? É, a gente fez acho que uns dois, três sucos de, de maracujá e. Caramba. E desencanou assim da, da é. produção. Tá. Bom, é, eu, a, eu, a, minha, a minha questão agora é a casa, cara. Bora lá. Como é que vocês escolheram esse local? Prime, bom, primeiro vocês escolheram isso aqui, porque você viu que tinha água, né? Sim. Você sabia a água, que uma, tinha uma água. parte boa de mata, que é o que a gente queria. Não, é. não talvez tudo de mata. É, não tanto, <laughs> né? Mas foi uma das coisas que me chamou a atenção. É, mas vocês jeito. aproveitaram a, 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 algumas árvores que tinha aqui para construir também, né? Sim. É. Assim, a, a permacultura ela prega muito a gente usar todo o potencial do, do, do terreno, né? E foi o que a gente fez. assim. O, o que eu precisei limpar, eu aproveitei. Tudo que eu podia, assim, de, de, de tronco foi... para fazer canteiro, até lenha, até lenha, lenha ou até né? parte da casa, como batente, batente, batente de porta, se cerrou com janela, motosserra, é tudo com motosserra. Mas quem fez essa serra? Você de pagou início, é, de início, sim, tinha um rapaz aqui mesmo que, que entende bastante de motosserra e tal. Ele acabou tirando as peças para gente, inclusive todo o madeiramento do telhado entre caibro e ripa foi todo tirado na motosserra também. De, ma de madeira daqui? De madeira. Não daquilo terreno. A gente ganhou alguns eucaliptos. Ah, eucalipto. De vizinho. Tá. É, a parte do telhado foi toda de eucalipto. Vocês trataram ou não? não? Ainda não. Ainda não. A gente vai passar alguma coisa. Tá. É que... Não deu ainda... tempo. É, ainda não deu tempo. Tá certo. Vocês estão há quatro anos, né, aqui? Há quatro anos. É, e o importante era morar porque vocês ficaram um tempo no aluguel, né? Sim. A gente queria Legal. sair logo do, do aluguel, até porque a. A reserva de, de dinheiro já estava né? acabando, se esvairindo ali. Depois nós vamos falar o que, que vocês faziam antes né, de vir para cá. Sim, então aí eu perguntei para vocês: vocês fizeram uma pequena terraplanagem aqui, Sim. e a terra que vocês tiraram foi a que vocês usaram para encher pra os sastro de adobe. É. Então, vamos ali para a vamos uma... Eu sou meio branquelo, cara. Depois chega no fim do dia, eu sou <laughs> ainda. Tem filmagem né? é. Então, vocês é, optaram pelo hiperadobe. Como é que foi essa escolha desse tipo de construção? É... Chico, em 2009, 2010, começo de 2010, antes de conhecer a Virgínia, eu fui lá para o IPEMA fazer um curso de bioconstrução. Lá em Batuba, não? Lá em Batuba, uhum. com o Marcelo Bueno. Sim. Foi meu professor lá, na época. E assim, eu tive contato com, com várias técnicas de construção. Ah, o hiperadobe não tive contato lá, mas assim mantendo pesquisa vendo né tipo de construção eu achei bem interessante é, essa técnica e falei, ah, vamos fazer de imperador até pelo conforto térmico não é uma técnica assim difícil de trabalhar apesar de, de, de movimentar muita quantidade de terra né é, não é difícil mas ela é trabalhosa ela é né? trabalhosa uhum. ela é trabalhosa muito trabalhosa tanto é que para erguer essas paredes aqui foi foi eu e mais duas pessoas assim praticamente Direto. Direto. Você pagou mão de obra? Dois ajudantes. Dois sim. ajudantes. É, porque é muita coisa. São mais de 300 toneladas de terra. 300 toneladas. Não Só é na propósito. parede, sem contar o reboco, né? Agora, essa casa é grandinha, né? É, não é uma casinha, né? São 10 metros de, de diâmetro. 10 metros de diâmetro que ela tem. Quanto que dá isso em área? Eu não sei calcular a área de, de redonda? Se for calcular assim, tipo em metros quadrados, acho que 100... dá uns 90 metros 90. quadrados, mais ou menos. É, por por e... volta, assim, disso. Tá certo. Então, mas você, né? Você sendo biólogo, né? O que que te você trabalhou em, em, em Unimed, né? Trabalhei seis anos no, no, no Unimed, na Unimed. Uma outra coisa de trabalho médico e num shopping. Antes disso, no shopping era o que, que você fazia? Eu fazia estágio. Eu entrei na faculdade e comecei a fazer estágio numa pet shop. Ah é? É, biólogo. Eu precisava faz... trabalhar, né? Então, Mas isso é um estágio para biólogo? É um estágio. É, é um estágio. Porque eles tinham a parte lá de, de, de répteis, de bichos mais, ah, mais diferentes, é... assim. Então ah. eles. Precisavam de, de, de um estagiário de, de biólogo para poder cuidar uhum. e tal. Bom, então você não estava totalmente fora da. Não, área. ainda tinha contato com, com bichos. Apesar de, é. de não ser muito minha praia ali, né? De, de trabalhar comercialmente, <laughs> é, ai, comercialmente. Com, com bichos e tal. Não, eu gosto de répteis, gosto de todo tipo de bicho. Todo assim. tipo. Não tenho problema com. Nem com bicho humano você não tem problema. Ah, não. Aí, aí é mais difícil. <laughs> aí é complicado. Esse é mais complicado, né? Com a fauna silvestre ainda. Esse ainda é tranquilo. Vai. E, escuta, então, o que que. Você já tinha algum interesse né, por bioconstrução ou, ou talvez morar junto à natureza? Por isso que você foi fazer o ah, curso? Ah, sempre foi um sonho assim, né? Ah, é? desde de, de pequeno, né? que eu sempre, sempre gostei de, de, de estar em contato com a natureza, com bichos e tal. É. Fui fazer biologia na época, em 2006, entrei na faculdade. E aí acabei a faculdade no final de 2009, Comecinho de 2010, fui fazer o curso lá no IPEMA. Voltei, um pouco depois eu conheci a Virgínia, nesse, nesse emprego, aliás, uh -huh. eu, eu tinha saído shop. nesse pet shop. É. Um mês antes de eu sair, ela entrou. Então, eu acho que foi só o tempo da gente se conhecer ah, mesmo. Ela entrou no mesmo... No mesmo trabalho lá, no mesmo pet shop. Ah, é? é Olha ficou assim. um mês também só, logo uh -huh. que ela saiu. Então, foi o tempo para vocês se conhecer. Foi só o tempo da gente se conhecer. Tá. E aí... A gente sempre teve um sonho de, de ter um pedaço nosso, de morar numa chácara e tal, não sei o quê. Aí o sonho foi crescendo de chácara, virou um sítiozinho E a gente veio parar aqui. Lógico que não foi tão simples assim. Sim, né? sim, é. Nós já contamos um pouquinho dessa trajetória. <laughs> é. Agora, eu quero saber das, das escolhas que vocês fizeram. Porque eu já vi gente construir casas de hiperadobe metendo as caras. Vocês não tiveram arquiteto nem nada. Não. Vocês fizeram tudo. A Virgínia desenhou o projeto da casa. É, mas o seu deu certo, tá aí a casa, né? É, porque a gente, assim, estudou um pouco antes de, de, de meter a cara mesmo, né? Tá, mas, ser. uma coisa principal que todo mundo fala: construção com terra, tem que ter uma boa a bota, bota é e chapéu. bom chapéu. É. Como é que vocês fizeram a bota? A nossa fundação, ela tem uma camada de mais ou menos uns 60 centímetros de, de pedra São Tomé tramada. Sei. A gente fez uma trama seca também. Tá. É, ela é um... fácil, né? Porque você vai empilhando ali, né? É, não é tão fácil não. assim, não. A gente precisou de, um, de uma ajuda aí de um, de um cara especializado, de um nativo aqui. Mas peraí, mas, mas não tem que botar cimento naquilo. Não, mas a trama em si tem, tem que todo ficar um segredo, ajustada, né? Ali. Ajustada, tem pedra que você precisa calçar pra ficar certinho, ah, o encaixe. Não é só não jogando, é... é. Não, não, não é tipo empilhar a terra, como a gente, eles fazem com, com aquela pedra rachão, né? Vai só. Então... Encaixando ali no fim, eles acabam colocando cimento, né? Mas, Mas a escuta, pedra. É... Que largura que tem essa, essa fundação? Chico, tem pedaços que vai de 80 centímetros mais ou menos, de 60 a 80. Ah, porque conforme tinha pedra, vocês foram fazendo, é isso? Sim, a gente. Aqui na, na pedreira de São Tomé, eles tem muito descarte, né? Ah, de pedra. Tá. Então a gente trouxe esse descarte de lá. Foi uma das Você poucas tem que coisas pagar que ou fora. só o frete? Só o frete. Só o frete. É, que a pedreira dá o descarte para os caminhoneiros, né? Uhum. Permite que eles retirem, né? porque é muito descarte é muito mesmo. Descarte. Muito, muito, muito. E aí a gente pegou o descarte de, de pedras grandes, Desse né? Tamanho. Grossas. Ah. Foi uma trabalheira. Eu imagino. Uma trabalheira. Você ficou mais forte? Sim. Nossa, desde que eu vim lá da cidade. Você já... e a saúde... assim, Eu sou magro, né? O assim, corpo dá uma trincada e tal. É. Mas você deve ter até melhorado a saúde, né, cara? Ah, sim, com certeza. É. Capacidade física. Física e mental. E... Disposição, assim. Que legal. Então, e aí... tá embaixo aqui, né? E aí tem vocês usaram cimento ver. em algum lugar nessa fundação, não? Na fundação não. Não precisou. Não. E ela Eu... sobe um quanto do, do chão? Ela tem uns 60 centímetros de altura, mais ou menos. 60? É. Então vocês foram pelo mais garantido. Sim, porque assim. Eu gosto falar a gente bota menos, né? Mas é eu gosto eu... De, de. É, de a ir gente gosta de pecar pelo excesso. É, até porque vocês estão fazendo a primeira vez, né, cara? Sim. A ideia nossa original, inicial, era fazer uma casa de dois andares. De passar dos seus quatro metros de altura ali. A primeira casa vocês já queriam fazer de dois andares. <laughs> Bom, essa cabe mezanino ali? Tem, vai ter um mezanino. É. O pé direito aqui tem três metros. e Aham. Lógico que assim, perto da parede é. ele vai ficar um pouco mais baixo tal, tá? mas lá para o meio dá para andar é. pé, em pé, sossegado. Às né? vezes ali em cima é só para dormir também, né? É, assim, não vai não ser precisa uma área ficar para usar é, assim. andando, né? A gente quer fazer um cantinho de leitura lá em cima, uma poltrona e tal. Legal. Para dormir também, visita quando vier. Sim. E aí, bom, o um negócio, encher isso, esses sacos. Ah, foi dureza Então, eu quero que você me conte, porque eu já ouvi falar de pessoas, né? que afirmam, né, mais de uma, que dá para fazer só com areia, né? Não. Mas vocês fizeram com terra úmida, Sim, socada, socada. Uma, Sem... uma, a terra tem que ter uma proporção boa de, de argila, né? Uma, vocês uma fizeram correta? Como? Com essa terra que que tirou do, aqui do, do próprio subsolo, terreno, é. eu pedi para ele descartar a camada inicial, né? Que é a orgânica. camada mais fina que tem mais matéria orgânica, que não é interessante para a construção em si. É a gente fez o um aterro ali pro, pro outro lado lá da, da ruazinha lá e essa terra mais avermelhada com uma quantidade de argila boa eu fiz aqueles testes que eles costumam fazer em meio empírico, construção né é. empírico é. é e aí falar fizemos dois montes grandes de terra boa para construção no fim acabou esses dois montes não deu a gente precisou chamar a máquina de novo para tirar um pouco mais de terra ah é, é. para abrir uma área um pouco maior é, é. Isso? Tá. tinha essa área aqui atrás por exemplo era bem mais fechada é bem mais assim. chegada perto é, da casa bem mais chegada perto da casa mas acho que ficou legal essa distância viu ficou mais perto e ficar... aí foi na segunda vinda da, é. da máquina uhum. e aí para completar o que estava faltando sim tá aí vocês começaram a encher quais foram as dificuldades que você encontrou para encher esses sacos Chico a primeira delas foi a mão de obra né? Na roça, 20 km de São Tomé, 14 quilômetros de Cruzilha. Quem tá morando aqui perto já de certo tem trabalho na agricultura, né? Sim, ou trabalha aqui, ou trabalha na cidade. Ah. É muito complicado a mão de obra mesmo. Tanto é que veio um pessoal lá de perto de São Tomé. Dois rapazes pra... Mas esses caras morando aqui? Eles vinham e voltavam todo dia. Todo dia? dia. Essa foi, foi outra dificuldade. Não, que Tem uns assim, 45 eles... minutos, uma hora. Ah, eles vinham de moto, né? Vinham um pouquinho mais rápido. Um pouquinho mais rápido. Mas mesmo assim é. era muito cansativo, que eles vinham na estrada, os dois Pô. numa moto, bagana. os dois numa moto é. essa estrada de terra, lá Já chegava Deus. moído, já. Era gente jovem. Gente jovem, é. gente jovem. Um tinha não tinha nem 20 anos. Tinha acabado de fazer 18. Uhum. E o outro tinha batia um pouco mais com a, com a minha idade, assim, mais ou menos. Já tinha uma certa. Já tinha tido experiência também com esse tipo de construção. Ah, já? Já, já. É porque São Tomé tem muito gente alternativa, né? Que... Sim, que procura né, esse é. tipo de, de construção. E aí, assim, moto quebrou. Eu tô imaginando. Eles tinham cara. os projetos deles lá também para tocar. Então, assim. Desde não. a fundação até fechar o telhado foi mais de um ano, assim, Então o processo. perguntar. Mas eles não vinham todos os dias. Não, não dava. Não dava? Não dava. <laughs> eles vinham, sei lá, uns três dias por semana, dia chegaram via chovia a ficar, também. dia que chovia complicava. O início da construção foi fora, do temporada de, fora da, da temporada de chuva, né? Sim. A chuva o início chegou, que tem que a gente ser, já estava né, mais ou menos para o telhado, assim. E aí, na hora que a chuva chegou? Ah, bastante dificuldade. Pois é, você cobriu as paredes? Tive que jogar lona, lona. Na, nas paredes e rezar. e rezar. Teve uma parede que pegou bastante água, ela chegou até dar uma, uma gira curvada. Ah. Você não tinha travado ainda em cima, né? Com as madeiras. Não, com o telhado, não. Só, Nossa. assim, o do travamento estrutural delas, né? Que são a, as tramas, né? Das paredes. Sim, uma, um saco sobrepõe o outro, Sim. né? Tipo uma, uma construção tipo de alvenaria mesmo, mesmo né? Né? É. Cara. E foi, foi bastante dificuldade, mas, assim, foi, foi muito prazeroso. Uhum. E agora vendo pronto, principalmente. Nossa, cara, um... parabéns. Eu, eu só posso elogiar porque tá muito legal. Dá uma satisfação grande. boa, assim, grande. Escuta, primeiro você tem que planejar as aberturas, né? Porque se você for recortar depois, o que é possível também, Sim, acho que dá é mais trabalho, né? Dá, dá, porque assim. Você faz uma vez e depois você vê. Tirar, a, né? As janelas, por exemplo, são grandes, né? É. A gente trouxe tudo lá de São Paulo janela, é, porta. É, é de, como fala? Tudo demolição. de demolição, é. é. A gente aproveitou bastante coisa. É. Então aí você tem que deixá-la de pé ali. A gente deixou o vão dela, né? Deixou o vão Deixou A né? ah, hora que chegou lá em cima, na hora de pôr a madeira em cima da janela, que a gente encaixou, encaixou. ela. Amarrou ali certinho. Agora, eu tô vendo aqui que tem, esse batente tem uma curva, fio. Ele empenou. Como assim? Que o peso que... empenou... das paredes. O peso das paredes? O peso das paredes. A gente teve que até gastar a janela é, por então... baixo para ela poder fechar certinho. Foi assim que vocês fizeram. É. Deixa eu fazer essa cena que está muito bonita aqui. Não sei se vai pegar. Esse quarto está lindo. Nossa cama é de pera também. A cama é de pera é, tá um pedaço de saco Porque as crianças ficam subindo e descendo. Chegaram a quebrar um pouco. Que louco, meu. Que doido. Muito interessante. <laughs> Depois nós vamos entrar dentro da casa. E assim, com experiência, Vou né? Passar, ou passar, ou passar. a falta dela. Ou a falta. Ou a falta dela. A gente colocou na correria também. A gente não tinha todo a madeira para pôr em cima das janelas, então a gente acabou aproveitando madeira que ia servir de eu Você vendo de batentes, está vendo é. que ela não é tão grossa assim, é. É... na janela da cozinha não era tão larga quanto precisaria ser, tiveram hum. alguns probleminhas assim, mas contornamos todos. Contornar. Contornamos. Lucas, você como virginiano, talvez você tenha botado na ponta do lápis ou um cálculo grosso, é, isso ficou mais caro, mais barato ou equivalente a um preço de construção convencional? Ah, sem dúvida mais barato. Sem dúvida sem mais dúvida, barato. Sem com dúvida. todas essas dificuldades. Sim. Nas paredes, por exemplo, a gente comprou o saco de Haskell na época. Foram... Como é que se chama o saco de? Haskell. Haskell é, é o nome técnico. É o nome técnico. Ele técnico quer dele. usar, ou comercial, é. não sei. É, eu acho que é, é o nome técnico. É o nome técnico. Comercial também, né? Foram 3 mil reais, Chico. Tipo de saco de saco você se calculou você mais ou menos que ia precisar isso sim a gente fez um cálculo mais ou menos a gente e o que sobrou você usou na cama na varanda na cama <laughs> aqui em fora na, ah, por isso que na área. Que fizeram. tinha um antigo ali também né tinha um antigo canteiro ali que a horta era aqui em volta da casa né depois que a gente transferiu lá para então pra aquele cima. é borda de canteiro vocês fizeram de imperador fizemos bem? de canteiro mas você botou algum cimento ou cal não, ali não só terra, né? terra e a terra nem era da, da, da mais legal assim para se usar Sei. a gente pegou muito saibro aqui desse e tá ali, e né? E tá lá, tá lá. Tomou chuva, e... irrigação e tá aí. Que interessante, cara. é acho que uma vez que ela estabiliza, tudo bem. E tem o um saco ainda ali, né? Vai que caso. vai, mantém. Mantém. Bom, nós estamos então, subimos, começou a chover. Essa parede que você falou que começou a inclinar, o que, que você fez? Você começou a desesperar. Rezou também. <laughs> E aí, contei com a sorte, né? A gente tampou ela com lona e tal. Botou escora, alguma coisa? Não? Não cheguei, não, não, precisou, chegou. não precisou. Você viu que estava entortando só. É, eu vi que ela deu uma, uma ligeira baulada. A, o madeiramento do mezanino acho que ajudou a dar uma travada nela. Já tinha então ela deu a baulada no, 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 no meio é, a dela, estava reta. Ela fez mais ou menos assim, então querendo já ir, mas ela ela parou. Ela estabilizou, ela parou e estabilizou ali, depois eu te mostro. Dá, dá, dá então, para ver tá nitidamente assim ainda, tá, desse tá. jeito, tá. ainda tá. Mas assim, não já não, não, não corre mais perigo. Eu acho que quando trava faz o travamento com as madeiras ali, dá uma segurada, eu acho que ajudou. Né? Eu acho que ajudou. É, assim. eu não entendo muito bem, mas a minha intuição me diz que. Sim. Funciona, né? O telhado ali serve pra. E, isso. e foi pouca coisa, assim. Acho que se tivesse passado mais um pouco de levar complicado momento, eu, capaz de ter comprometido toda a parede da, da cozinha ali. Legal. As madeiras, você tava contando que foi tudo cerrado aqui da região. Foi. Com motosserra. Com motosserra. Cara, meu, os caras tiraram o caibro na caibro motosserra e ripa. Ripa na motosserra. Ripa na motosserra. Cara, foi incrível, assim. Ficou, achei. assim, dias aquele barulhinho, né? Sim, dias tirando madeira. Eu, inclusive, ficava com o ouvido zumbendo. É, você não botou... Acompanhei optou. todo o processo também. Não fui eu que serrei, né? Mas de ver o processo foi uma coisa que eu achei muito legal. Porque eu sempre trabalhei um pouco com madeira, né? Uh -huh. Tanto é que hoje eu, eu me arrisco eu já a tirar tábua já. Ah, é? motosserra. Eu comprei uma motosserra maiorzinha. Uma. Uh -huh. Tem uma pequena, né? para trabalhos mais menores e mais leves e a gente eu comprei uma adquiri uma maiorzinha para poder fazer esse tipo de trabalho também o Lucas você agora se falou uma coisa que eu lembrei para sair mais barato né eu acho que é importante que o dono ou quem vai morar na casa se envolva para saber para perceber para onde que está indo até para corrigir a rota em, em alguns momentos né que uhum. às vezes o pedreiro entende de, uma, de um jeito né e ou senão vocês percebem que vocês mesmos queriam de outro jeito, né? Sim, e se vo você estando tá aqui, você fica mais é o olho do dono em guarda o porco, em guarda o porco, e economiza um Foi pouco isso também. mesmo que aconteceu, foi Chico. Assim, a gente veio, veio com uma grana bem limitada e assim, muita vontade. Uhum. Então, eu participei de todos os processos aqui. Desde a da, da fundação, desde a da, da terraplanagem. Você estava aqui, vocês alugaram tudo. uma casa? Sim, aqui fi... perto. Tinha é... um quilômetro, mais ou menos, de distância daqui. Uh -huh. E vinha e voltava todo dia. Vocês tinham um carro 4x4 não? Quatro... A gente tinha antes de vir para cá. Mas a gente vendeu <laughs> para vender... poder vir, é, para ah, poder juntar bem a grana. Bem adequado, né? No lugar que vocês iam precisar dele. <laughs> e com... a gente veio com uma Kombi. Com uma... Que não é ruim de tudo, Não, né? não, não é ruim não. É. Outra, a Kombi cabe coisas. Possibilitou muita coisa, todo o madeiramento do, do telhado que não foi tirado aqui, né, foi teve um eucalipto de vizinho que a gente ganhou, eu trouxe tudo nela. Não, peraí, mas isso aí que tem seis metros de comprimento, você trouxe? É, não, esse madeiramento maior veio aqui do eucaliptal da frente. Ah, tá. A gente ganhou do, mais comprido. do dono, isso. E aí teve um amigo nosso aqui da roça que arrastou de trator. Ah, bom. É. Mas assim, caibro e ripa, o que é tudo menor, dentro da tudo daqui é, porque aí o caibro maior deve ter o que? Uns três metros, Ah, é muito pequeno. É, né? três, é três e meio. Então, com a porta de trás da, da Kombi aberta, trazia. E nossa Kombi a gente, a gente tirou os bancos, era um grande salão Sim, assim, é. dentro dela. Então telha a gente trouxe, areia, pedra, madeira, bambu, hum. muita coisa ela arrastou pra gente. Então a Kombi. Tá até fazendo falta a Kombi, na verdade. É, né? Tá. Vocês venderam? tá lá em São Paulo consertando deu uhum. então vocês estão de moto aqui vocês estão a pé não tem a... agora a gente tem um uninho ah vocês têm tá parado, ah é tava lá. na garagem é tá do outro lado ali né que tá possibilitando nosso nosso uhum. ir e vir então enquanto a gente tava ali no café vocês estavam conversando que as estradas ficam bem ruins na época da chuva sim você fica... viu agora na seca já não já é ruim um né? é um pó né é um pó e buraco e pedra mas na chuva complica bastante o que que acontece Atola ou desliza os dois, os dois. e chega a tolar assim, é. a gente tem uma subida aqui para sair do, do terreno, né? Então assim a gente teve muita dificuldade assim, principalmente no começo, porque assim a estrada não era cuidada, ninguém rastelava, então te juntava bastante matéria orgânica na é. estrada e, Aí fica um e patinava. Creme, né? Eu cheguei a atolar com a kombi n vezes aqui uhum. durante o processo de construção, até a gente consegui mudar, eu consegui dar uma atenção maior a estrada, rastelar, manter ela mais limpa e tal. Hoje, mesmo com a chuva, a gente consegue, do sítio, a gente consegue sair, né? Você tem as manhas também, né? Sim, é, e com é. o tempo a gente foi pegando a manha também. Você foi aprendendo, né? De já subir a vida off-road. Sim. off-road de asfalto, né? De asfalto. É. E é, até a estrada principal, assim, tem pontos também que fica bem é... feio, porque tem bastante caminhão ainda que, que passa Caminho de detona. pedra de São Tomé para cá e, e do próprio sim. eucaliptal aqui, que, que... Tem carreta que sai de carvão, isso, né? Isso detona a estrada, detona, né, cara? Detona. É. Detona bastante, inclusive. Legal. Lucas, agora acho que a gente podia entrar dentro da casa, né? Ah, vamos falar um pouquinho desse telhado, porque. Esse Quer tel... subir aqui? Pra... Ah, boa ideia. Boa ideia, boa ideia. Vamos subir. Chico, a gente teve bastante. Ainda tá tendo, né? Bastante trabalho com o telhado. Ah, peraí, que mesmo... tem uma flor linda aqui, cara. Tem. Eu não conheço essa. Aqui eles chamam de açucena. Ah, olha só. Mas eu a ainda não dela. pesquisei o, o nome certinho dela, porque assim, nome popular muda bastante. Muda, né, de lugar muda, lugar. é. Tem nome de árvores aqui que, que eu pesquiso e não e não acho. Uhum. Inclusive. Tá. Eu achei que era Maria Sem Vergonha do nosso nosso lado lá. É, eu não sei como, como é que é para lá, se é. Não, nem conheço essa, essa flor lá. Ok, então. O telhado. O telhado, é... cheio, a história de do telhado. cheio de recorte Cheio de recortes. Você vê que tem lugar que ele. Deu uma, uma abaixada, baulada. faz uma onda. que foi O cara que veio fazer o telhado, uhum. ele me ajudou no processo de, de, de construção também da, da casa, em né? alguns pontos. Por exemplo, para colocar porta, fogão a lenha. Tem coisas que, que é mais complicado de fazer sozinho, né? Com certeza. E aí, ele falou: não, eu faço o seu telhado, eu dou conta e tal, não sei o quê, mas no fim, assim, deu conta, saiu o telhado. Mas é rústico, né? É. E, e ele nunca tinha feito um telhado redondo. Redondo assim, desse né? tamanho, não. Isso aí ele, ele falou, né? Ele falou, não, eu dou conta e tal. Deu conta, saiu o telhado, mas teve uma série de problemas. É que as madeiras, elas não eram bem certinhas, né? Não, também. foi com madeira roliça, né? O, é. Os, os caibros. O espigão, né? Que eles falam. O caibro já, já foi da, da madeira tirada na, na motosserra. Que é a ah, peça quadrada. Ah, não, né? o cabo que eu digo é as linhas, né? As linhas que vai ao centro ali. Sim. Essas, esse esse, esse é o espigão. É, esse é roliço. Né? é Já é roliço, não tem a mesma bitola, né? Tudo. Uhum. Bom, aí você teve o um problema. E a correria também, Chico. A correria, assim, acho que ajudou a atrapalhar um pouco também. É, já tinha começado as chuvas e eu preocupadíssimo com a parede o nome dele era Luiz é, é Luiz né o Zé, tinha que fazer rápido para proteger a parede a parede falei Luiz vamos vamos que Socar vamos, vamos mandar brasa nesse terreno e eu e ele muito maior parte do tempo eu e ele só também trabalhando lá em cima é. joga ripa e vai caibro e prega e não sei o que então a gente teve bastante problema com emboco uhum. você pode ver que numa parte a gente começou a colocar a manta asfáltica né? Sim, Aquela... eu... Ainda tem, né? comecei a tirar porque a gente vai passar um outro tipo de, de produto agora. Uhum. Porque deu vazamento no encontro. Deu uma, muito. Ali... 90% dos embocos 90%. deu. É. que assim, a massa também foi feita. Jogaram terra na mistura da massa. É. Então, você... Teve uma série de... de erros também. Mas o que, que você acha que foi o problema ali de vazamento? Porque. Desde a massa, Chico, que eles assim, jogaram muita terra, a massa está esfarelenta, fraca. fraca. Você é. pega, ela assim, esfarela assim. Da... Ah, então entra a água ali, vira um barro. É, trincou a massa e entra uhum. qualquer fre... a água é complicada, né? Qualquer frestinha, Sim. por mais que demore, ela vai encontrando uma brechinha lá e vai entrando. Então o chapéu deu furo. E também a, a angulação de, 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 de alguns embocos também está errada, a angulação das telhas, sabe? Uhum e deu muito perda de telha, né? Porque se deu... deu bastante. Nossa. Mesmo assim, re tentando reaproveitar ao máximo recorte de telha para aproveitar em outro lugar, mas são 16 recortes, né? Foram. Você não pensou de fazer aquele telhado de quatro águas, cara? Pensei. Porque isso aí eles têm essa tecnologia que ele muito Sim. mais, né? A gente pensou, a gente pensou até em duas águas, assim, fazer um, um quadradão maior. É. Mas aí no fim foi foi optaram por isso a gente optou pelo de oito águas fica, que no mais fim viram dezesseis né na verdade tem uma beleza uma é, graça fica mais redondo assim é. né fica mais redondo fica mais redondo é. fica redondo fica redondo eu achei que o que o beral podia ter sido maior também um pouquinho maior né é acho que foram uns setenta centímetros só de beral mas assim, ainda tá... mais uma telha talvez né É. Mais uma. Vocês nem amarraram o telha aqui? Não precisa, né? Não, não chegou a precisar, não. Porque vocês têm a proteção dessa matinha em volta, que é bem legal, cara. Dá uma quebrada um pouco no vento. Com certeza, é. Bom, e a manta asfáltica também não deu certo. Você pode ver que, que ela tá toda que rasgada ali, né? Não deu ali, certo, né? cara. A chuva de granizo que veio furou toda ela. O quê? A manta asfáltica ela não, não não toma a forma da telha certinha, né? Ah. Então, assim, ficam os espaços com, com ar ali, né? E esse espaço que E quebrou? aí veio o granizo, bateu nesse espaço, furou. Ô Lucas, teve algum momento que você pensou em desistir disso aqui? Não. Porque desistir, vocês tiveram não, não poucas dificuldades, né? Não, não foi pouca, não. É. Não foi pouca, não. Então conta. Mas desistir, não. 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 Ah, A gente estava vivendo o nosso sonho, né? Todo, todo sonho tem sua dificuldade, né? Uhum. Muito ou pouca, tem. Então, assim... É... A gente sempre procurou consertar e contornar essas dificuldades, né? Legal. E estamos é, mexendo até hoje. Ainda você tá. pode ver que a gente não acabou a casa. Não, e casa vai ser a vida inteira. É, é. tem pedaço com lona. Uhum. A, você pode ah, ver é, que a própria é lona, lona é. ali está toda furada. Do, do granizo. Chegou a temporada de chuva, a gente falou... Ah, meu, vamos improvisar, vamos pegar uma lona e vamos fazer essa área de lona. Uhum. Compramos lona, fiz, coloquei a lona lá, não deu uma semana de lona, veio a chuva de granizo na, das bolonas grande é. Furou toda a minha. minha bolona lona. grande, de tamanho de bola de tênis. Chegou a do tamanho de bola de, de bola de tênis. Sim, é. E aí, por conta dos problemas do telhado, tinha uma lona também em cima do telhado, grande, em cima ah, do, é? do telhado, sim, é. que ela furou inteira também. Não tinha uma semana de lona. <laughs> Aí a gente ficou mais de um ano com essa lona aí, mesmo furada. Mesmo furada. Que, mesmo furada, ela ainda segurava bastante coisa. Ô, Lucas, mas eu vejo, a sua resposta combina com o que eu percebo de você. Você tem uma serenidade e uma alegria de falar disso. E um certo orgulho, né? Ah, não, dá um <laughs> orgulho, uma satisfação. É muito, muito bom, legal. É muito cara. bom, assim. Como eu falei pra você, a gente veio viver nosso sonho, né? Uhum. Lógico que assim, dificuldade e problema a gente esperava ter, ainda mais com construção, né? A gente sempre é. vê falar que, nossa, construção é complicada, você sempre programa um custo, sempre passa. Você, por mais que você pense no, nos problemas e dificuldades que podem aparecer, sempre aparece mais. É. E vocês não tinham experiência nenhuma, né? Cara? Não, zero. Não. Com construção, não. Não. A única coisa é que que eu tinha feito o curso lá no IPM em 2019. Tá, mas isso é um mas, assim, curso, né? É, foi. Não foi bem um curso, é mais uma, uma, uma vivência, né? Foram três dias ali. Então, ah, assim. É, não... é então é, você tinha só Você rece... conhece as técnicas e tal, constrói uma coisa ou outra, né? uma parede ou outra, mas assim, da, da fundação de uma casa ao telhado, tem muitas coisas que eles não, não englobam lá, até porque é um período curto, né? É curto. Ô, Lucas, então, para uma pessoa que tem um sonho parecido com o de vocês, né? O que, que você falaria assim, com uma coisa essencial, primordial, para vocês atentarem é, na execução desse sonho, que é uma casa mais próxima à natureza, com materiais naturais? Chico, eu se pudesse dar um conselho, né, para quem é está que né? querendo é, é se programar, se programar e, quando terminar de se programar, se programa mais um pouquinho. Mais um pouquinho ainda. Mas assim, não tenha medo também. Tem que é. meter a cara, uh -huh. porque assim o se programar se acaba amenizando muita coisa muitos muitos problemas mas né, os que você pode ter vão aparecer. mas acontece não tem jeito tem vai um acontecer. caixinha sempre uma reserva 10 a mais sim ou de repente mais, mais se você deve ir com mais hum. venha com mais eu assim falo para você que se a gente tivesse esperado o um momento certo para vir com, com, com é, dinheiro, talvez você certo? Talvez a estivesse esperando Talvez ainda. a gente estivesse lá ainda, é. ter esse nosso sonho ter sido engolido ali na, na, na correria do dia a dia, nas preocupações da Alguma coisa da muito cidade. atraente tivesse aparecido lá, Sim, né? sim, também. Salário bom. Até porque na, nossa filha mais velha estava com três anos. É. E a mais nova estava Quando a gente mudou para cá, ela estava com três meses. Então, assim, é. se a gente for... Era muito... Ficar pensando, tão... ficar pensando, a gente não vinha. E tem uma cara e viemos. Legal. Viemos, isso, né? Isso é muito bom. E aí, aí você vai contar com a sua intuição, né, bicho? Que momento é esse, né? Não dá Sim, pra. Sim, uma coisa legal, assim, é estar é tá, tá conectado com a natureza, estar tá, tá ciente de que a natureza pode te ajudar de muitas formas não só com material, mas assim. A gente tem um modo de pensar um pouco diferente, né? A gente. Tenta estar em conexão com a natureza e com, com as energias da natureza também, não só com o físico dela, né? Uhum. Então, assim, eu acredito que, que muita coisa, muita energia da natureza ajudou a gente também nesse processo, tanto com... intuitivo hum. quanto energeticamente também, né? De, de, de você estar, tá, de repente, meio triste, meio abatido, Fala, pô, tem uma coisa que pô, não está dando certo, não está legal, o que, que eu posso fazer? Você sentar assim um momento próximo à natureza, você sente aquela energia, sabe, te dando um, um gás, assim. Mas você faz isso naturalmente por aquilo que a sua intuição te fala ou você segue algum ritual, alguma linha espiritual? Não, não. não. a gente não segue nenhum tipo de religião, assim, nem é nada. Vocês mesmo, com é, com é vocês mesmo. É, é o nosso em conexão com a, com, a com a natureza mesmo. Com o físico, com, com, com o energético, né? Você desacelerou sua vida depois que você veio pra cá? Ou não, porque. Em, em partes, Chico, em partes, assim. Porque, assim, o, o trabalho aqui é diário e é muito. É. E é pesado. É pesado. Nesse não sentido, mexer, não se acelerou, é... né? Mas não. o prazer de fazer é, é outro. É, é, outro assim, né? é completamente outro. Assim, é, é, é correria, muita correria aqui, mas é uma correria completamente diferente da que a gente tem na cidade, né? Hum. É uma correria para você, por você, pela sua família, sabe? Uh -huh. é, então, assim, a energia é completamente outra. Apesar do trabalho também ser outro, porque assim, fisicamente, para mim, foi muito mais pesado. Pra você? É, Ló, eu tô para é, Eu fiquei seis anos no ano médio, trabalhava ali no computador, telefone, sentadinho, no é? ar-condicionado. Nem uma academiazinha assim, você não fazia? Não. Nossa. Não. Então vocês eu Era queriam um pouco mesmo. sedentário também, nessa Uau. parte, nessa questão. Também não, não tinha tempo e nem energia para isso. E é. a ideia da academia também nunca me atraiu, assim, de ficar sentado. Eu nato, também não curto, não, é aquele ambiente. Eu, eu prefiro, fazer, pegar uma enxada, uma chave. É o crossfit da roça que a gente e, fala, É o melhor. Mesmo, eu é. Gostei muito. Legal. Ô, Lucas, a gente podia ir lá para dentro, mas tem Bora. essa área externa, né? Vamos pular essa parte lá de dentro? Deixa o pessoal um pouquinho mais lá dentro. Sim. E vamos aproveitar aqui fora. E você vai contar um pouquinho o negócio, a água e o que, como que você está povoando aqui, que eu tô vendo que tem bananeira, você, eu tô vendo que tem algumas plantas ali que você já colocaram. Ali, esse abogueiro ali na frente. Essa a flor, é mais compridinha aqui? É. Florzinha branca? É, o que, que é aquilo? É a neve da montanha. Ah, é a neve da montanha. É, tá. A gente trouxe lá de Paulínia isso daí. Tá. Então me conta como é que você quer povoar esse entorno aqui que tirou a mata, né? Tirou a mata. Ah, ah. a ideia é ir ocupando aos poucos, né? Mas com coisa produtiva. Com ou... coisa produtiva, sim. É. Pomar, árvores frutíferas. Começamos aqui com a, com a bananeira que é assim, foi uma coisa mais rápida que a gente pôde. É, banana vem rapidinho. Plantar e vem rápido. Aquelas é. bananas lá embaixo, tem, acho que tem uma meia dúzia de cachos lá que tem de banana faz. Não é a primeira vez que está dando. Não. Já mas deu se deu... foram as, foram os primeiros cachos. São ah, os primeiros carros. É. Ah, é? Mas em quatro anos os primeiros? Na não. verdade, em menos... Não, elas não têm quatro anos. Elas têm, acho que um pouco mais de um ano. A gente ah, não tá. chega a dois anos. Não, mas é que eu pensei assim, eu sou do tipo que antes de eu chegar, eu já coloco ó, umas bananeiras, uns pés de uhum. limão. Não, a gente já chegou na casa já. A casa, não é. tinha outra coisa pra fazer A pensar. gente mudou pra casa e depois a gente começou a horta aqui em volta da casa, plantar uhum. uma bananeira, outra e tal, não sei o quê. Tá. E aí depois a gente transferiu a horta aqui pra cima. Então é a primeira produção. É a primeira produção de banana. É, com o a... cacho a gente já colheu? Um já. Um já. Deu bom? Deu bom. É Deu Nanica. Bom. É o tal do Nanicão que nanicão. eles chamam aqui. É. aquela bananona grande. É. Legal. Então a água, vocês tiveram que furar um poço, né? Sim. Como a Virginia tava falando lá dentro, né? Para você, a gente, principalmente ela, né? Já tinha muito essa experiência com. A Porque é a família de agricultores. É. Ela falou não, se a gente pretende plantar alguma coisa Vamos garantir uma água ah. boa, de qualidade de um, e de quantidade também. né? Então, o, o mais viável para a gente foi, foi fazer um poço lá na parte baixa do terreno, que tem água lá também, e mandar aqui para cima. A gente pegou um reservatório um pouco maior, de 3 mil litros, litros. A é. ideia era era pô, até um maior, maior. 5 mil. É, mas era muito, passava muito do financeiramente orçamento. do orçamento. Tá. Mas assim, a as de 3 mil tem atingido. E a bomba que vocês usam é a sapo ou não? É uma bomba caneta. Não conheço essa. Ela é comprida assim é. e fina. Tá. Porque o poço é um, é um cano né? de acho que ah, 10 é polegadas. Tá. Então ela fica lá dentro. E ela não dá problema? Nunca deu. Nunca achei. deu. Teve uma vez que a gente achou que ela tinha dado problema, mas no fim não, é, não foi a bomba, foi uma pecinha. Que ficava depois da bomba, a válvula de retorno lá que deu que, problema. Que sorte, né? É. Se bem que aquilo deve ser só puxado de lá de baixo. É, mas é meio complicado, que são acho que uns do, mais de 12 metros Mo de cano assim. Então eu, eu tive que tirar lá de dentro, né? Já então, eu fui puxando o cano de, de PVC, indo lá para cima, dobrando, que era mais de 12 metros, né? De, ah, você de tem um que cano. tirar o cano, tem que ela... tirar. É, porque a, a bomba fica ah, é verdade. no fim do cano, né? É. Tá. Fica a bomba. Então, para você Se... tirar a bomba, você tem que tirar todo o cano lá de dentro. Mas ele tá emendado, né? 12 metros. Tá emendado. E assim, amarrado com, com arame. Tem o fio também, um fio grosso que segura. É. Tá bom, bom, desejo que não dê mais problema. Né? Ah, eu também. Escuta, ali é o maracujá, não? <laughs> ali foi a área que a gente implantou o maracujá. Quer mostrar lá? Não. Bora lá. Porque tem umas. É... Tem umas bananeiras que você já plantou aí também, Plantei né? bananeira no caminho. É, porque tem gente que não sabe, bananeira dá nessa meia sombra aqui, né? Dá. Vai demorar um pouco mais, mas vai dar. Olha que gostoso, hein? Vocês têm... ah, eu não perguntei a área que vocês têm aqui, cara? É um alqueire. Um alqueire. 24.200 metros. Uhum. Quis fazer meio que um corredorzinho de, de bananeira. tudo legal. Escuta, você já aprendeu o nome de todas as árvores que tem aqui? Não. não? De todas não. Porque é muito diferente, né? É bastante árvore. Candeia tem. Candeia aqui. Tem, tem, ainda tem um pouco. Uh -huh. ainda tem um pouco. Ah, foi, tem só resquícios Esse agora. Isso aqui né, é né? o resquício do maracujá. É, da plantação de maracujá, que a gente fez todo o esquema de, de espaldaria. É, aqui né? já tinha uma clareira então? Sim. Aqui, aqui já era. Aqui tinha uma parte, eu só precisei dar uma limpada aqui no acesso, né? Era pasto aqui? Aqui acho que nunca teve gado. Mas como que tinha uma clareira? Porque será que era? Será que era casa aqui? Hum, não. Aqui do lado tem um passo, né? Hum, talvez aqui era. Aqui para baixo também é mais limpo. Eu não sei se. se é a parte do passo, que acabou né? limpando também. Pode ser. Eu sei que aqui ainda tinha essa parte limpa, só tinha mato, né? É, vocês vão plantar aqui o agora, caminho. fazer roça. A, a abóbora, ideia é milho. aproveitar esse espaço também, né? E cadê as batatas doces de vocês? tá tudo lá no tá pro lado de lá no, morro, no... é porque batata doce é um negócio que você não precisa quase cuidar é também de pôr né é. eu cheguei a plantar mandioca aqui mas não foi não foi cheguei a plantar feijão aqui muita formiga chico formiga muita formiga cortadeira a saúde você né? ainda não conseguiu alguma maneira de conviver sem hum. sem perda total pra... não não tanto é que assim tem todas tinha todas essas linhas de maracujá né é como que o maracujá ela corta também corta foi a nossa primeira dificuldade com o maracujá foi a formiga e aí vocês fizeram o quê ah fomos tentando trabalhar com, com elas tem um que veneno granulado né querendo não assim a formiga é complicado você precisa é. tentar controlar ela um, um pouco e até estava conseguindo controlar, eu fazia rondas noturnas toda noite. Jura? Você vinha à noite aqui. Até hoje eu faço isso na horta. Você faz? Com morango. Ah, precisa fazer. Mas você tem a cabeçuda aqui só, a pequenin... é, aquela que. Tem quem... a quem quem tem também. também. Tem a cabeçuda, a saúde e tem a quem quem. Quem quer vir para roça tem que lidar com as formigas. Tem, tem. E não, quem quer produzir precisa dar uma. O um mínimo, mas precisa dar uma controlada nela para você. Começar a produzir algo, né? Hum. Não tem jeito. E é, sim, Teve casos de linha inteira de maracujá que elas levaram da noite para o dia. E aí depois disso, por aqui ter, ser uma área de, de mata também, tem bastante borboleta. Sim, aí tem as, aí daturani, as lagartas. As, né? lagarta, é. A gente também teve problema com lagarta. Escuta, mas então a renda de vocês estão. Grosso é o artesanato por enquanto. Por enquanto sim. E tá segurando? Tá segurando. Mas onde vocês vendem? Em São Tomé. Tudo é São Tomé? Tudo é São Tomé, a feirinha que você encontrou. Então bendito ali, seja São Tomé. Bendito seja São Tomé. Uau. É, assim, a gente tentou explorar o turismo, né? Sim, sim. Não? E, Eu acho e, e o artesanato é uma coisa que a gente sempre gostou de mexer também. Uhum. A, a matéria que a gente usa para o artesanato é toda produzida aqui no sítio uhum. desde as ervas até a madeira. Você vê assim a mata, por exemplo, nessa área aqui. Tem tá vendo? Tem árvore caída, árvore morta já caída. Vocês podem aproveitar a madeira? A gente aproveita para tudo, tanto para artesanato quanto para lenha. Que legal, cara. Matéria é, para fazer compostagem também. Para fazer né? compostagem, colocar no meio do terreno. Aqui, essa parte raspada <laughs> a gente usou para fazer o substrato do morango, por exemplo. Ah, é? é a gente ra raspa essa camada da, de, de, de serrapileira né, da Sim. mata, peneira ela para ficar um substrato bem levinho, soltinho. É para não e... ter partícula muito grande, é. né? E aí a gente usou na produção de morango, a gente usa na horta. Escuta, o maracujá e agora o morango, né? Que seriam as coisas mais maiorzinhas, né? Que vocês iam contar com uma renda maior. Uhum. Como é que vocês é, pesquisaram como produzir? Vocês foram na internet? Foram Sim, perguntar pro eu... pai da Virgínia? Sim, muita coisa a gente perguntou pro, pro meu sogro, muita é. coisa a gente pesquisou uhum. na internet, culturas boas, né? Que, que assim, em um Pequeno espaço daria para ter uma, uma renda legal, uhum. esse tipo de coisa. O meu sogro ele trabalha com, com, com produção de abacate, né? Mas assim, o abacate, por exemplo, não dá para implantar aqui. A gente não tem uma área grande. Precisa mais área. Precisa de uma área maior, né? sim uhum. para ter uma, uma renda legal, traba, trabalhar com abacate comercial, sim. Legal. Eu estava conversando com a Virginia lá. Ela... Ah, eu, eu termi... Você não terminou, né? De dizer onde que vocês pegaram a tecnologia. Ah, então. E aí, assim. Por ser biólogo também, ter contato, né, com, com, com um certo tipo de, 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 de produção e ela também de de Você foi foram para alguma coisa desse tipo, não? Fomos, a gente teve, a gente tem, na verdade, o auxílio da Imatera aqui também. Imater. Né? Eles vêm fazer visita ah, aqui é? pra gente, tem o técnico lá de São Tomé, vem pra cá. Ah, que legal. Rogério. Através da se... prefeitura. Através da prefeitura. Ah, que bom. É, eu não sei é, se você... eles são, são ligados a... É, eu sei que eles são ligados ao, ao governo, né, do... Então, mas é interessante você dar essa informação, porque muitas pessoas não sabem disso, né? Eu, eu sou um que não sei, porque eu nunca contei com isso, né? É. Talvez seja mais recente, mas você tem a ajuda de agrônomos tem, da matéria, Tem, então. tem, tem, Vem fazer visita técnica. A gente troca muito conhecimento, porque já tem um, é. uma carga, né, de de, de experiência assim. É, a estufa foi ideia nossa, assim. O morango também aqui na região não tem não produção tem, de morango. Não vai ter concorrente, né, cara? Tem um ou outro, né? É, mas, mas assim... Mas eles vão ganhar no preço. Sim, então, na verdade, assim, não chega a ser uma concorrência. A gente vai virar, na verdade, parceiro. Porque a gente conversou né, com o um produtor maior de morango aqui de Cruzilha. Ele falou, oh, para mim, é interessante ter mais produtor. Que legal, que inteligente. Porque aí vem... O atravessador, né? ele vem até aqui buscar a produção. Ele não, não você não tem o é. trabalho de, de ter ele que fazer. Já pega isso. dois ou três, é e já ele... junta já uma produção de duas ou três pessoas. Meu, mas espera um pouquinho, esse tamanho aí, eu acho que vocês deviam processar o morango, cara. Você não deviam ver em natura é essa... nossa intenção, cara. Processa Trabalha com a geleia. Com uma geleia. É. A Virgínia que manda bem na, na cozinha. Eu acho que vale a pena, cara. Sim. Vocês vão ganhar muito. Agregar valor ao produto, Com né? Com certeza. Do é. que vender em natura. Domingo... Apesar do, do morango, tem um preço bom também, né? E tem, mas é tem pouco tempo de, né? Depois da colheita, né? Sim. De durabilidade pra prateleira, né? Sim. Então. Dá para congelar também, vender como pó po... Ah, boa ideia. É, é isso aí. Se, pra, se for perder, a gente congela. É, mas o. o, o... O caso da geleia, você não, não tem a refrigeração, né? É. Não, não e tem a assim. durabilidade dela também, né? É. Eu estava conversando com a Virginia é, que eu, eu ganhei muito dinheiro fazendo licores, cara. Ela comentou. Então, na hora que ela começou a falar isso, eu sempre quero ver soluções para as pessoas, né? É interessante isso. E o licor, cara, inclusive tem vídeo no meu canal explicando como que faz um licor básico e alguns sabores. E eu ganhei dinheiro com isso. como Consegui uhum. comprar um sítio. Por quê? porque o valor agregado é muito alto em relação ao custo da matéria prima o custo dele, né para fazer ele é Quero e você beber. não precisa produzir na na, na, na propriedade por exemplo dá pra adquirir né a fruta né? dá para adquirir folha de figo para fazer o licor de figo maracujá para fazer o licor de maracujá banana para fazer o licor de banana jabuticaba é mais na época né o que que tem ah é é, é sagui ou é, é esquilo ah, é sagui. É esses aí estão todo dia aqui. Todo dia eles estão aqui? Todo dia você escuta os ah. chamadinhos, né? Todo dia você escuta. O que está fazendo? Barulho? É, sim. Tem vários, né? Você já conversa com eles? Eu estava falando dos licores. Então, tem muitos licores. Até depois, se vocês quiserem mesmo fazer, conversa comigo, que eu te dou as dicas do. Dos mais fáceis de fazer, que mais baratos também. Não, é legal, dá para escoar também Pô, lá em São Tomé. Se vocês forem vender os artesanatos, já, leva, já leva leva o licor, a... né? Sim, sim, com certeza. E é um licor diferenciado, não é aquelas coisas coloridas, sabe? As verde, azul, amarelo. É um licor natural. É. Você vai fazer com álcool de cereais ou com pinga. Aí você pode usar açúcar mascavo para adoçar, um pouco de mel também, fica bem legal. Você falou da pinga, tem até um diferencial aqui que tem um produtor de pinga aqui Pronto, perto da gente rapaz. também, que é conhecido nosso. O licor de figo, ó, olha a dica, gente: licor de figo e o licor de jabuticaba ficam melhores quando você faz com pinga, uhum. porque combina o sabor da cachaça com o figo e com a jabuticaba. O jabuticaba, Virgínia chegou a fazer um, um pouco, quando, pinga. enquanto a gente estava lá em Paulina, que é. meu sogro tem uns pés de, de jabuticaba lá, ela chegou a fazer. E é fácil, fica, bem? fica pronto em alguns dias. É, cara. é não é um processo assim, não, não, não é Cheio de Você de, de, de guarda, processo. esquece eles ali ou se você não conseguir vender, né? Uhum. Ele vai só melhorando com é. o tempo. Né? Eu é fazia o rótulo da, das garrafinhas lá e comprava, bom, eu tinha que comprar as garrafas e as rolhas, né? Vem que as garrafas eu, eu lavava. É muita muita garrafa dá para reaproveitar, né? Dá, mas dá é pegar, um, é um trampo, né? Vocês têm ah, que sim, que tirar rota, tirar rota, né? lavar por dentro, você tem que ter um, lavar com bombril, com arame direitinho. Então... Tá. Bom, é uma ideia, <laughs> porque eu vejo que vocês estão dando certo aqui, eu fico com vontade de <laughs> achar soluções. Né? Não, e tudo que, que que agrega, porque assim a gente ficou muito tempo assim patinando uhum. para para ter uma renda até, a cuidado que o chão tá cheio de toquinho. É, não, mas eu tô tô ligado. Eu Costumado. e é, o artesanato veio recente na verdade Sei, faz pouco como uma tempo que a Virginia aqui. Tá, tá indo para São Tomé lá uhum. mas antes vocês vendiam onde então as coisas antes a gente não vendia você estava gastando <laughs> o que sobrou da, é, da renda então do... muita, muita ajuda também um pouco né uhum. isso aqui. aqui é um pé de quê, cara ah, não. Parece, não parece pêssego. Não, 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 não é. Né? Isso aqui não. é daqui mesmo, tá rebrotando, né? Esse é o alecrim do campo. Esse é o alecrim, é. é. Dá pra Já fazer viu o açúcar. cheiro dele? É, é, gostoso, é cheiro de mel, pra cheiro mim. cheiro de mel. Isso. É muito bom. Inclusive as abelhas tem um própolis verde, é tirado dessa planta. É alecrim do campo. Você sabe, né? É, a ideia de jogar a caixa lá embaixo é que a gente tem uma área descampada que tem muito. Muito disso. Do campo. É. é. Só tem a, é, a braquiária né, e a alecrim do campo. Diz que no primeiro mundo compra do Brasil que até pouco tempo a gente não usava tanto agrotóxico, né? Então é, esse alecrim aí é, é, é terras incultas, né? Terra que abandonada. Então que cresce é um alecrim, um peixe É, é a pastagem, tem. É 20... a pastagem para o própolis e para o mel. Legal. Isso aqui é alguma flor? Cipó. É, é um cipó. Cipó, cipó se é. Vamos falar do morango, então. Bora. Bom, sorte que essa estufa não estava montada na chuva de pedra, né? Não. Ah, mas meu, essa é uma produ... coisa que a gente pensou bem também. Essa produção de morango aqui, dá para vocês processarem tudo, cara. É, assim, não, é, é, são acho que uns 310 ou 320 pés, mais ou menos. Uhum. A ideia era fazer um teste, né? Começar pequeno para... Para depois talvez expandir. Para expandir. A gente tem aquela área do maracujá aqui e tem uhum. uma área lá embaixo, né? Que a gente pode explorar também. Legal. E, e eu tô vendo que vocês usaram bambu para fazer a estrutura Sim. e madeira daqui madeira também. Madeira daqui também. Uhum. É aproveitada daqui. Legal. Tanto para. Me conta aí como é que vocês bolaram esse sistema, porque morango é meio chatinho, né? Ele é até gosta... melindroso, né? Milindroso. Por isso que a gente quis a, a estufa e erguei do chão também para evitar muito tipo de doença fúngica, né? Através isso. de bactéria também. Escuta, vocês têm que ter a possibilidade de levantar isso aqui quando estiver muito quente, não tem que. A gente abre também. Tá vocês vendo? abrem, a né? A gente deixa aberto porque ainda o frio não chegou ainda. Esse, esse ano tá meio estranho. Não, na chuva não choveu tanto e agora no frio ainda. O frio ainda tá, tá demorando. Ainda né? tá demorando para se firmar. Então vocês abrem aquela parte. A gente parte? abre essas duas partes. Só é. essas duas? Só essas duas. É. Ainda já dá uma segurada, ele tá. E, e, e como é que o substrato? Como é que vocês pensaram? Como é que vocês é, formularam esse substrato? A aí? gente sempre quis fugir o máximo de, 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 de coisas que vêm de fora, né? De produtos, de, de, é. de fertilizante e tudo mais. Então, por isso que a gente pensou na, na camada da, da mata, né? Que a gente sabe que é uma matéria muito boa, muito rica Mas em, vocês já usaram direto aquilo? Em nutrientes. É, a gente fez uma preparação, né? A gente tá. fez uma correção de, do ácido ali de, de ah, vocês com mediram, mediram o pH então não a gente sabe que, que o solo aqui ele tende a ser ácido, ácido né é. todo o solo tropical mais ou menos ele tem essa tendência de, de ser meio ácido O morango não é uma cultura que, que é tão chata assim com com essa questão da, da do acidez pH, do solo né? né mas mesmo assim a gente deu uma corrigida com calcário é, integramos esterco de galinha também, de, de, de primeiro, né, para receber elas. E aí a gente quer implementar também com, com bocage, com, com outras coisas naturais Pô, Então ainda né? é um experimento isso aqui? Ainda é um experimento, sim, para ver como é que vai ser a aceitação dele, né. Tem quanto tempo essas mudinhas aqui? Não tem um mês, Chico. Ah, não tem um mês? Não, está bem no começo mesmo. Ah, escuta, vocês compraram essas mudas de alguém? Sim, a gente é. teve que adquirir. Inclusive foi o, o outro rapaz que que produz morango que ajudou a gente nessa questão, Ah, foi questão. ele. Né? É, ah, ele pra foi es... buscar para ele. É, uma variedade que seja adequada para essa região, sim, né? Sim, sim. É a Sabrina a espécie dele. Sabrina, é, uns morangos grandes, bonitos e bem docinhos. Cara, eu você viu o vídeo que eu fiz lá em Gonçalves, cara? Eu comi uns morangos que eu acho que tinha, sei lá, desta manhã, assim, é uns bitela. Sim, Cara, e ele é crocante e ele já está doce, mesmo não estando mole. Porque às vezes quando você vai comprar, é, nessas caixinhas comerciais assim, tem ele tem que estar tá mole para né? você. É, ele estaria verde é. com aquela consistência. Mas ele é crocante e doce. E muito doce. A ah. gente conheceu esse morango comprando lá na cidade. Ah. Num lugar, falou: puta, tem um morango orgânico aqui, olha o tamanho dele, né? Ficou espantado pelo tamanho. Eu falei, ah, não, não deve desse ser legal. Tamanho, morango, não Mas é a variedade, né? Quando a gente comeu, as meninas comeram muito docinho. E era orgânico. Delícia, era orgânico. Uma delícia. Aí a gente conseguiu o contato do, do cara que produz. Fizemos né, o contato Onde ali. Que comprou fomos os visitar. Se eu não me engano, veio de... Não sei se é de Pouso Alegre. Ah, não é tão longe. Virgínia que sabe. Não, ah, não é tão longe. Tem uma não. região aqui que é de produtor de morango sim, mesmo, sim, uma muito cidade forte. dessas. O é. sul de Minas é, tem muito potencial, né? Para a produção de morango. Por causa dessa temperatura mais sim, fria, né? A altura, altura. Pra, a temperatura. Ah, e aqui vocês também estão. Aqui foram algumas mudas que sobraram, né? Que o produtor sempre manda um pouco de muda a mais, né? Tá. Por conta de perda, né? Tem uma ou outra aqui que a gente acabou perdendo. Uhum. E aí, as mudas que vieram mais, a gente foi, puta, onde que a gente vai colocar, né? Aí, improvisamos um canteirinho aqui, inclusive as formigas levaram. Ah, é, A maior é? parte, tem algumas que já estão rebrotando. Ah, porque aí em cima elas não conseguiram subir? Não acharam não ainda. Não acharam cima, ainda. É. Mas assim, eu tô, tô de olho nelas. Ah, por isso que você vem aqui toda noite. Toda né? noite. E mesmo assim, elas levaram da noite, podia levar esses daqui. Acho que elas oh. ficaram meio espionando, sabe? Ah, já foi embora, vamos, vamos, vamos. Vamos lá. <laughs> Olha que não é difícil que seja isso, viu? E lá para o lado de lá tem alguma coisinha de hortaliça, né? Tem, aí tem a nossa horta, né? Bora lá. A gente produz para o nosso consumo mesmo aqui de casa. O manjericão gostou daqui, hein, cara? Olha só. O manjericão gostou. E eu é, tá mantenho, beleza. o pessoal fala que tem que podar, a flor ah, eu também não espalhar. Posso. Tá, Eu não posso, principalmente por causa das abelhas, tipo. Então, é gostoso. Todo dia aqui, o dia aí, inteiro, né? as bichinhas trabalhando. Você escuta, passa aqui, escuta elas trabalhando. É gostoso. E a, e a, a hortinha. Opa. tem as coisinhas para vocês comer aqui sim vocês, é ah vocês fazem irrigação cara ah teve que fazer assim, não muito ter... grande uhum. eu passava mais de uma hora aqui para na mangueira para molhar a horta é muito tempo Era um né? processo que levava muito tempo assim eu, uhum. um tempo que eu podia gastar fazendo outras outras coisas coisa, né tá então, assim eu venho aqui eu ligo a irrigação da horta e... Enquanto irrigam você vai uma parte, tirando... eu vou tirando um matinho de outra, tá certo. fazendo uma manutenção ou outra. Escuta, aqui, o que, que você percebeu que é bom nessa região? De, de, de plantio? Ah, de hortaliça, que assim, é legal você plantar, porque sempre dá. Chicória, talvez. Chicória, assim, acho que to, toda folha assim vai bem, vai o, bem que é. eu reparei. O que a gente... Ainda tem um pouco de, de dificuldade é com, com os bichinhos, né? Que vem, come uma coisa ou outra. Mas uhum. assim, a gente sempre planta um pouquinho a mais, já contando com essa perda, né? Com essa, é, perda, com né? essa parceria aí. É, com essa parceria. Então, a gente dá comida para eles, gera comida para a gente também. Hum. Pepino, eu vejo que vocês gostam ou dá bem aqui, né? Dá bem, dá bem. A, a mandioca é que ainda tá ainda linda tá... aqui, cara. Ah, a gente tentou fazer um, uns canteiros aí, meio consorciados, de com a né? ideia de, de, de estratificação, né? Mas você estão tá pensando em fazer uma agrofloresta, uma coisa mais... Sim, sintrópica. a gente pensa fazer lá embaixo, uma ah, lá área maior. É. Uhum. Aqui é um conceito de agrofloresta, né? Trabalhar com os extratos no, no canteiro. É. Por exemplo, até a mandioca cresceu, já tirei alface, já, uhum. já tirei rúcula daí, já tirei beterraba, já tirei rabanete. É, vamos mostrar que vocês, entre os canteiros, vocês botaram essas cascas de árvores aí, que elas vão Segura um pouco o mato, ajuda você a segurar o a mato, mato vai formando o solo, né? Ajuda a formar o solo. É, solo vivo. Essas cascas aqui, eu, aqui, assim, eu vou rachando lenha uh -huh. para aproveitar no fogão, pra, as cascas vão caindo naturalmente no processo de aí rachar, traz cá. eu junto elas e trago para cá. Cê não, Vocês cê, pensam de botar grama em algum lugar aqui, não? Em volta da casa. Em volta da a casa. A gente começou numa área ali, você vai ver depois, perto do carro. É isso aí, é, sabe que, por que é bom isso aí? Dá mais trabalho para você, cara. Dá mais trabalho. Não, mas assim, ajuda a segurar o pó, por exemplo. O pó, é, A mas... própria chuva ajuda a diminuir forma uma, umas correntes de água que ainda são relativamente boas. Cara, eu ainda tenho dúvidas se qual que é o melhor. Se deixar um terreiro batido, porque antigamente ninguém tinha gramado, né? É, não. É, tudo, tudo assim, tudo tem de sua vantagem e sua desvantagem. Né? É, mas vocês querem o gramado. A gente quer gramar. Interesse. A intenção nossa Entendi. é gramar. Aqui a gente tinha um galinheirozinho que foi desativado. Agora virou canto de. Mas então vocês desistiram porque o bicho pegou não? Não. Na verdade a gente tá com um galo aqui ainda. Um galo? Um galo. Vocês não tem dó Não, é que recentemente a gente ganhou um galo e uma galinha. Mas a galinha conseguiu fugir e desapareceu. E eu acho que ela tá choca aqui pro meio do mato. Então pode ser que vai aparecer. Eu acredito que logo ela vai voltar com um pintinho ou outro. Você é otimista. Aí ele tá aqui, né? Ah, o galo. E to toda manhã ele fica chamando. A gente brinca que o nome da, da galinha é Giovana. É, ele ele tá grita chamando... demais, Giovana! Olha <laughs> o oh, mamão aqui. Deve ter sido da compostagem. Cresceu da gente jogando o, o resto de coisa para as galinhas. Uhum. A gente teve que, que parar um pouco do, do galinheiro, porque teve um momento que a gente precisou, no fim do ano passado, ir para São Paulo, ficar um tempinho lá. Ah, então. A esposa ficou uns meses lá. Eu também, depois de um tempo, fiquei lá também um pouco e aí não tinha quem quem viesse cuidar né então aí a gente se desfez das, se desfez das galinhas ah os mamões bonitos estão ali cara. É, eles estão, estão produzindo a ali. Ali. Ah, mamão é bom aqui hein cara já estamos comendo mamão é maduro mamão. maduro maduro que bacana Almeirão caipira né que é esse o almerão roxo, roxo né? que vocês só... chamam né isso aqui brotou que antes de ir para São Paulo a gente tinha aqui né o, o almeirão almerão roxo. Ah, Quando a gente ele voltou, ele já tava lá em cima, deu já caindo. Você viu que caiu? Mas é assim, espalhou o dele, semente né? para todo lugar. Maravilha. A gente manteve, né? Porque claro, vamos. Salada. Cara, esse aí é o que tem que fazer, cara. Ver as plantas que se vira sozinha Viva e aqui, aí. Vai. Eu acho que elas são as melhores amigas nossas. Peixinho da horta. Peixinho. Ah, eu vi pimenta. Ah, vocês têm pimenta biquinho ali, né? Ainda temos um pouco que sobrou, que a gente tinha umas fileiras boas aqui de, de pimenta biquinha. produziu bem. Aqui a gente vai transformar num, num canteiro de ervas. A gente já começou a espalhar alguma coisa. Mas se boldinho. Boto é... do Chile, arruda. Mas isso aqui você não precisa nem botar aqui na horta, cara. Bota é... ele perto da casa. É, que lá ele... perto da casa já tem já bastante tem. erva, né? É porque... a gente quer expandir, na verdade. Você é mato. Da... onde você jogar, ele dá. É. Não, não deixa ele no lugar nenhum. É, não não não, não tanto abre. é que. Ah, não, mas assim, essa parte de baixo a gente vai deixar. Para ah, as ervas, mesmo mas essa parte de baixo ela é ótima porque ela vai, é, vai caindo a, a matéria, desce para cá, sim, né? Sim, vai descendo. É. Apesar assim, de eu de ter feito os canteiros em, em caixote, né? Justamente é. para evitar um pouco essa, essa lixiviação dos nutrientes. Sim, né? lixiviação. Olha que eu adoro pimenta biquíni, pimenta biquinho, tá? mas ela é muito a gente forte. Chegou essa, a fazer não? conserva, não? Porque eu já comi uma que eu pensando que ia ser fraquinho. Igual e qualquer arde, muito ardido. Cara. Será que alguma espécie diferente? Eu acho que cruzamento, viu? Ah. Eu acho que foi. Essa aqui você sabe que planta é? Não, Virginia que andou pesquisando. Então, isso aí é né? verbasco ou calção ah. de véio. Atu... E é bom pra quê isso aí, Chico? Então, eu... talvez seja pra alguma coisa medicinal, eu não sei se é. Ah. Mas o povo usava de papel higiênico isso. Ah. porque olha como ela é peludinha. Eu tenho o nosso. Esses dias eu fiz um se... teste com o boldo. Boldo. É. Na folha tem que ser larga, né? Sim, sim. É. Esse aí era o todo mundo da roça fala ah, desse barbasco aí o verbasco. Então era usado para isso também. Era usado para isso. Não sei se tem uso medicinal, né? Aí aqui a gente tinha uma área com, com, com pimenta, dedo de moça. Uhum. Fez muita geleia de pimenta. Isso aqui é alguma coisa? Cipó, Esse é. Cipózinho. Coisa... Aqui na mata tem muita variedade de cipó. É. é muita mesmo. É, vocês podia começar a usar pra artesanato, né? Sim. A ah, lei de vez em quando vem pegar um cipós aqui pra ah, fazer aquela é sonho e tal. Ok. Bom, acho que agora chegou a hora de a gente ir dentro da casa. Ir gente... lá pra dentro, né? Vamos ver como é que nós vamos fazer. Aproveitar que o povo tá em silêncio lá. <laughs> e estamos estruturando aos poucos. A grama que a gente começou a jogar. Ah, isso aqui. Volta. E aqui sim também. Isso aqui vocês pegaram no pasto? Pegamos do vizinho aqui. É. Uma grama que ele tinha. Uhum. Escuta, isso aqui que vocês vão fazer uma varanda, é isso? Sim. Essa estrutura. É. A gente vai corrigir ela. Cor... Corrigir é o quê? A gente fez com uma caída. Quem fez isso aí foi eu e a Virgínia? Ah, uhum. caída. É o o vai ter que abaixar. É o microfone, isso. Vamos ter que abaixar ela aqui, tá vendo? Uhum. Mesmo a gente vai fazer com. A intenção é fazer com o um telhado verde, né? Sei. Em volta. Mas mesmo é mais assim, a gente vai probleminha um problema para você, mais um desafio grande. <laughs> é outro desafio. O telhado verde sempre dá coisinha. barba. Hum. Pronto. Ah, ótimo. Bom, agora a casa eu acho que tem um projeto, né? A família tem necessidades. Quem desenhou? A Virgínia A Virginia. O desenho quem fez foi ela. Tá. A, e, assim... É, a casa é grande, mas é, é simples, é básico. São dois quartos, banheiro, a cozinha integrada aqui com a sala. Era isso que a gente queria também. É, mas tem uma coisa, né? Tem um sol onde o sol nasce para pegar ou nos quartos ou na cozinha. A gente direcionou o, o sol da tarde no lugar o norte que... fica para lá, né? A gente quis manter o sol do, do inverno mais nas paredes do, dos, dos partes. quartos, é. né? Legal. E aí ah, vocês fizeram também algum mobiliário com o imperador? De imperador, é sim. Hum a gente ainda vai rebocar de novo por dentro, né? Da tá. esse então isso é hiperadobe rebocado com por dentro por dentro a gente inicialmente esse reboco aqui uh -huh. a intenção é fazer aquele calfitice né ah, que tem um pouquinho tá. de cimento um pouquinho de, de cal na mistura da, da terra areia e esterco uh -huh. esse aqui que a gente fez para mudar só tem terra areia esterco e cinza cinza é tipo, de cinza botamos cinza uh -huh. também para dar uma e a tabatinga ajudar, é a da, última da camada? A tabatinga a gente usou só para pintura. Ah, para pintura. É. Só ah. para pintura. A gente diluiu ela em água, fez uma, uma mistura bem grossa. E aí a gente veio pintando por cima desse reboco que a gente fez. Então, o calfetice ele não, não inclui aquela. Uma, como fala? Um tecido? Não. não, tipo um bidim, você fala alguma não, coisa assim? Não, uma, uma trama de um saco de algodão, por exemplo. Não. Eu achava que tinha isso, é não. só massa. O de fora é calfetice. Ah, é? O reboco de fora. O reboco de fora. Você, depois você, você Vamos ba lá, bate perto. lá ele dá para você ver a, a diferença. Ele é mais firme, tá vendo? Ah, ah e por dentro vocês vão fazer também? Por dentro, por dentro a gente vai fazer assim. Ah, entendi. Porque esse reboco, qualquer coisinha que, que, que encosta, uma batida é. mais, ele quebra, você tá vendo? Ah, tá cheio de, vendo. De, de coisinhas. Legal. De detalhezinhos. Deixa eu fazer essa cena aqui que ficou bonita do sofá aqui. Olha Quer que, é que linda. Não, lá. deixa aí, deixa tudo aí. <laughs> a casa que tem criança não tem jeito. Não, é, faz parte, é a vida, da, é conta a história de. E gostei. a gente tem uma vista bonita. O pôr do sol é lá. Ah, aqui a gente tem uma vista bonita que o céu fica alaranjado e dá o um contraste com essas árvores. Aliás, vocês têm algum Instagram que que a pessoa pode. Sim. Porque é... vocês vendem os produtos também pela internet? Estamos pensando, vamos começar. É, então começa agora. Vamos começar a estruturar isso aí também. É. Pela internet. Já dá o Instagram de vocês, o pessoal começar a seguir. O Instagram é sítio.mãosdaterra. Pronto. Tudo junto, sem acento, sem nada. Vai estar tá na descrição do vídeo. Né? A gente passa direitinho. Legal. É, que são, são as velas, né? Que são... a gente tá ah, fazendo. então vamos falar deles, artesanato. É isso que está segurando a onda de vocês aqui. Sim. Tá vendo? É tudo, bonito, tudo madeira né? da mata. Ah com florzinhas secas, folhas. Ô Lucas, mas me fala uma coisa. Na hora que vai terminando, né? A, a, a vela vai terminando, acaba a parafina, não começa a pegar fogo na madeira? A gente estudou a... bem para fazer isso. É. Eu, a gente coloca uma... Recorta latinha de cerveja, né? Põe em volta ah, e a gente... Tá vendo aqui? Dá pra ver um pouquinho. Dá pra ver, verdade. E percebido. o buraco que eu faço também não é tão profundo justamente para isso, para não juntar aquela parafina derretida não ficar, né? Entendi. Queimando, queimando, queimando. Então ela tá mais superficial aí. Sim, sim. A gente Mas fez é, teste justamente é pra isso. É bonita essas velas, hein, cara? Muito linda. Ah, o... A cera, todo o um mimo, tudo é da capricho da Virgínia. Tudo é da Virgínia. Depois ela vai contar mais um pouquinho como é. ela faz essas artes. isso isso aqui, o que, que é? São incensos. Isso é flor de verdade? É. Sim. Que lindo. Tudo do jardim. Tudo, tudo isso aqui? Não, as plantas também? As plantas tudo também. do jardim? São a as tá falando Por isso que eu falei que eu queria expandir as ervas aqui ah, nos canteiros. Ah, estou entendendo. Por conta do material. Ah, e, eu, e eu achando que era muito, né? Então... Não, eu na verdade que é eu pouco. <laughs> Se não é do Jardim da Mata, tá falando. É porque só pega a minha voz, a sua vai pegar bem baixinho, por isso que eu tô repetindo aqui. Isso aqui, o que que é? É um aromatizador, aromatizador de ambiente, isso aqui, amor? É, é né? Ah, então eu vou deixar ela falar depois disso aí. É, deixa os produtos. A minha praia é mais essa aqui, Chico, é madeira ah. mesmo. Ah, você faz essas tábuas. Eu faço gamela. Essa gamela é muito louca, hein? Essa é de arueira. Tábua de carne, tá vendo? Tô. Sai uns... Cabe... uns desenhos assim. Bonita. Bacana. Olha essa aqui, que linda. Esses são tábuas de IP. Mas isso aqui onde você arruma essas madeiras? Aqui do, do próprio terreno. Do terreno? É, teve um IP que caiu aqui perto. Uh -huh. Ainda tem um bom pedaço dele para aproveitar. Que legal. Esse aqui veio lá de São Paulo, do sítio do meu sogro, que é Jatobá. Jatobá, avermelhado, é. né? Madeira boa também. Essa arueira, uma aroeira antiguíssima que tava também aqui para cima, tá vendo? Que ela já tá meio comida é, de comida bicho e tal. Tempo. Isso aproveita escuta. de tudo. Fogão de lenha, você falou que contou com a ajuda do povo aqui, né? Da roça. Sim. Teve um, um roçariano bem experiente que veio roçariano fazer Rossariano. a gente chama. <laughs> não é roceiro, não, não é. É rossariano. Ele ajudou a gente a fazer o fogão a lenha com a estrutura da serpentina, né? Que é meio complicado de, de, Vocês de fazer Vocês fizeram com aquaterme? Assim, aqui com é. O cano, né, você fala? É. cano branco, aquaterme. É, primeiro isso aqui é cano galvanizado, né? É. Aqui dentro também, caneta. Aqui dentro também, a serpentina é tudo de cima. E a partir de um ponto é água térmica. É, dali de cima já tem, ó. É, já, já dá pra. começa o cano dele. branco, que vai até o boiler lá. É, vamos explicar. Esse é um cano que aguenta temperatura até uns 90 graus, deve ser, né? Imagino que sim. É Escuta, próprio para água é quente. É próprio água quente mesmo. Escuta, isso aqui, por que vocês botaram essa paredinha aqui? Segurança. Né? Segurança é. das crianças? Até pra própria evitar o tanto de sujeira né que vem de, uhum. de sei lá de, de fritura alguma coisa assim segurança ah, para mim... as crianças hum. e a gente tinha uma intenção de fazer um balcão também aqui né Vitor? ah tá a ideia era jogar uma, uma madeira fazer um balcão colocar uns bancos mas assim a gente tá ó oh, a casa estruturando ficou bem casa. legal viu cara essas eu... madeiras aqui que eu falei para você que acho que ajudou a dar uma segurada nessa parede ah foi essa a parede ah essa mas foi. era uma parede interna que começou parede a... interna ah e tudo bem é. né? se você vê acho que dá Aqui já dá pra ver uma. uma não, eu tô vendo, é. Tem uma baulada assim. Você não considerou fazer de pau a pique aqui dentro? Porque você ia ganhar espaço, né? Não. Por, por conta da, das tramas também, Chico. Das tramas da parede, né? Oh, oh, você pode, você pode tá ver falando aqui. Uma amarração? É, amarração. Ah. Aqui tem amarração, né? No final dessa parede. Ah, entendi. Porque isso aqui vai segurar aquilo ali. Segura a parede, é. Tá, entendi. Essa daqui que não no projeto inicial não tinha trama nenhuma a gente precisou fazer lá por fora tem duas colunas redondas na né? ah lá tem coluna é justamente para fazer essa essa trama Porque... Do, com o próprio saco com próprio ah imperador. é a coluna com o próprio saco é hum, que interessante vamos olhar olhar agora ela tá aparente né tá tá aqui a grandona ah então é interessante isso Ué. Ah, isso? E é uma aqui baita aqui. coluna, É uma baita é coluna, tá vendo? É do próprio saco. Mas você contou com. com como é que é essa informação para você fazer Essa você... foi uma dica bacana que foi o rapaz que, que ajudou a gente a erguer as paredes, que ele deu. Falou: não, vamos fazer uma, uma coluna. A gente já tinha estudado sobre contraforte, né? Que, Chama que contra chamam, forte, contraforte, isso. É, de fazer Extensões uma... muito grandes precisa de um apoio, assim, De um apoio, é sim, porque o hiperadobo ele passou aqui, ele chega nessa altura, mais ou menos. Se ele não tem uma trava, você está é que... trabalhando nele lá em cima, ele está balançando. É? é? Você sentiu esse balanço? Senti, senti. Que doido. Inclusive, foi bem tenso trabalhar lá em cima. Lá em cima tem 3,30m. É, na hora de socar, é na hora de encher e na tanto hora tanto de, de encher, de, de pegar o saco, receber até terra, Vocês andar, com um balde Hum, escada. Usamos um pedaço de coluna, escada para poder subir. Uau! Pertensa. Meu, isso não é fácil que vocês fizeram, viu? Não, por isso que a gente fala, tem mais de 300 toneladas de terra aqui, brincando. Do outro lado não tem isso, né? Não, é a coluna ela, ela faz parte da parede. Ela sai da parede e, e aí ela dentro está a parede. E entra na parede. E dentro dela tá preenchido com terra ou não? O que, que tem? Tem terra no meio, Tem terra no meio, no meio é. mas terra socada só. É, jogamos terra. Não precisa de molhamos né? e socamos, não. ficou contida, né? A coluna faz tipo um, ela sai daqui, Sei. vai para a coluna e fecha aqui. Ah, Aí tá. a próxima camada é de cima, ao contrário, vem de lá, fecha aqui. Sei. Tudo numa direção. Tudo... E a, a consistência dessa terra para socar? Ela não pode estar nem muito seca, nem muito molhada. Nem muito molhada, é. Ela tem que estar úmida a ponto de você fazer assim e ficar e firme. E ela ficar firme. Algum um pedaço ou outro, a gente trabalhou com, com a terra seca. A gente jogava ela seca dentro do e depois... saco. E depois? vinha com o regador, e, e molhava e... ela, mas esperava que que um pouco antes isso? de socar. Para não... ela dar a liga, né? De Eu ela, sei, dar mas firmeza. por que, que vocês já não umedeciam antes? Porque parece que é melhor, Trabalho, né? Trabalho, porque... acho que era maior. Quer assim, uhum. a terra seca, querendo ou não, como a gente trabalhava com enxada e balde. Uhum. A terra seca é mais mais rápido, mais ah, leve de trabalhar, entendi, né? tá, tá, verdade, verdade. Então assim, a maior parte foi com a terra já um pouco úmida, uhum. porque tava lá no, no monte, então ela manteve um É, quando chove de é bom para vocês é. também, né? e o não. que não que a gente usou de terra seca a gente tinha que molhar esperar um pouco ela absorver para depois socar com o pilão legal vamos para a parte dos quartos bora <laughs> ai a... a casa de crédito pode entrar Virginia <laughs> Tá ah, que a todo... delícia isso aqui é madeira ah da, essa aqui que vocês falou de batente de, de porta batente. Né? Tudo ah, feito olha que na... legal você... isso aqui é uma porta é uma divisão de ambiente sim né? Não precisa ter uma porta mesmo. Né? É, a gente estava encanado, vamos pôr porta. A gente, na verdade, a gente quer pôr porta, né? É. Mas enquanto não põe, né? Com outras prioridades e tal. Mas a, pensa bem, pra que, que a porta? Não, pensa bem. Foi o que a gente pensou. É. Não, né, então, porque barulho vai pegar pro alto porque Por não cima. tem forro, né? Ainda não tem o mezanino. É. Como é que? É? Na roça tem muito um isso. Tem, o cortina, é verdade. É. Na roça eu beijo bastante. bom Eu Posso. também gosto, eu acho que dá um ar mais. Aconchegante, sabia? Da gente estar tá mais integrado nos ambientes. Aqui, Isso aqui, o, o, né? o mezanino vai vir pra cá também. Sim, né? essa estrutura vai, ser, vai receber as tábuas do. Meu, do a, a altura tá ótima. O meu era mais ou menos nessa altura, assim, pra dormir, era tranquilo. Nossa. É, então foi o que a gente pensou. Pra dormir tá, tá, tá perfeito, mais do que suficiente. É. Isso aqui é o quarto das crianças. É. Elas dormem juntas na mesma cama? Dorme. Eu fiz até essa armaçãozinha essa pra pequena, Você que pra... ela se mexe demais Sim. na cama. Tá, eu tem que fazer uma proteçãozinha para dormir. Que legal, que delícia. E esse armário deve ser de família que vocês estão carregando aí, né? É de. Ou é de aproveitamento, é de brechó. É de brechó. É. O, do... o outro é de família. O de brechó vocês compraram onde? Não é em Paulina. Veio tudo de São Paulo. É da vó de uma Nossa. É da avó de uma conhecida da Virgínia. Aham, é. uhum. reutilizado. Banheiro. Banheiro. Dá uma olhada antes. Ah, dá uma olhada antes. Tá, tá, tá ok, tá ok. Deixa tá okay, <laughs> seguro. Cara. Que que é isso, gente? Essa é o meu, meu xodózinho. É uma pedra? É, é pedra sabão. Cê, tem uma pedra que você tá picando lá fora? Tem, eu tem. vi isso aí. É uma pedra dessa. Eu fiz, eu que fiz essa pica. isso aqui eu nunca vi. É a primeira vez que eu vejo. Eu que fiz. Porque, ó, parece aquelas coisas que o nego quer fazer de cimento pra imitar o natural, né? Uhum. Mas eu já olhei aqui dentro e eu vi, não, é pedra mesmo, Não é cara. imitação. Você né? cavou essa pedra? Cavei. Cavei uhum. um pouco com... Com formão foi. e depois usei a lixadeira para dar acabamento, Ah, então, né? E onde você achou essa pedra? Essa pedra foi buscar num terreno aqui perto. Foi um, a mesma pessoa que deu a dica da, da tabatinga para gente, seu uhum. chiquinho d'água. sei adorar Chiquinho d'água, é um, já gostei. É um roçariano muito conhecido lá em São Tomé tá? uhum. E aí ele que falou da pedra sabão e tal, eu falei: não, vamos ver essa pedra sabão. E aí eu vi que, meu, é muito tranquila para trabalhar. É, ela sai falei, fácil, ah, né? Vou fazer uma pia. Ah, agora tem duas coisas aqui para perguntar. Uma delas é como vocês impermeabilizar essa área? Eu vi que vocês usaram cimento. cimento. aqui tem cimento. É essa tijolo. parede é de, é de tijolo. Essa daqui é. Aqui não. É. Aqui é o, o hiperadobe. Com é. cimento fez queimado. Uma, uma camada grossa, né, de, de cimento. A gente colocou. Grossa aquela... dessa grossura? É, mais ou menos assim. Para ah, não é. ter problema com água, com, com ah. infiltração de água nem nada. Tá. E é bom, e são as coisas da água quente que eu não vou nem te perguntar. Porque... Aqui a gente colocou um chuveiro elétrico de, caso não... de emergência, é, caso, não, sei lá, não é temporada dia. de chuva, às vezes, para arrumar, lenha, pra né? arrumar lenha é complicado. Uhum. E sei lá, às vezes chega na correria também, não dá tempo de, de, de acender fogão para esquentar a água, vamos usar o elétrico. E, e agora, essa outra aqui: como fixar buchas e <laughs> móveis e quadros e estantes na, parede, na parede? né? Estaca. A gente usa muito uhum. para fazer até prateleira e tudo mais. E vergalhão. Ah, vergalhão. Vergalhão. Ah, vergalhão é ótimo, cara. Porque vergalhão você faz um furo com a furadeira e coloca o vergalhão. Não, pega o vergalhão ah, ele mesmo e bate na parede. Entendi. Aqui o espelho é, é seguro para um vergalhão também. Isso aqui é pedra? É. Ah, então tem é que que a arte ser... lá de São Tomé, isso daí. Ah. É pedra de São Tomé. Oxi. Escuta, aqui vocês vão fazer acabamento, então. Sim, sim. É isso a que tá faltando. Todo interno, na verdade. Acabamento aqui. Só detalhes que precisa ser. Sim, fez, vai né? ser feito. Ele tá firminho? É, vai ficar quando vocês botarem a massa hein? É, e aqui só recebe toalha também. Não tem... É, não tem... ninguém vai pendurar não, fazer. Nada de, de peso. Acrobacia, assim. né? Legal. Ah, o quarto do casal quarto agora. Do casal, Virginia, exemplo. pode entrar no seu quarto? <laughs> pode sim. Pode, né? Ah, mas ele é lindo o quarto. Esse, esse tô... aqui que é de, de família. Esse é de família, é. Nossa, é uma delícia. Vai esse receber quarto, cara. também. Olha aqui só. tá vendo o vergalhãozinho. É mais fino. Pô, tá segurando esse negócio aqui. É super pesado. É super pesado, é. É não, vergalhão pra dentro da parede. A parede tem 40 centímetros, né? Então permite ah, a gente. 40, eu acabei não te perguntando, é 40. É, sua. Uns 40 centímetros. Aqui já é com estaca de madeira, tá vendo? Uh -huh. Ele segura a prateleira, Sim. numa boa. Muito legal. E aqui dentro, vocês falaram, é só a tabatinga? Ou tem mais alguma outra coisa? A pintura é só a tabatinga, né? Mas tem uma outra camada. Tem o reboco. Tem, tem o, o reboco. reboco e por cima do reboco a tabatinga. E vocês vão botar o calfetice, então? Vamos fazer um com o Beleza. Pra, pra ficar um reboco mais, mais firme, né? Cara, mais eu trancado. acho que é isso. E agora vamos conversar um pouquinho com a Virgínia, se ela conseguir não, cozinhar que... e falar ao mesmo tempo. Eu, eu assumo lá a cozinha também. Ah, você assume? Quebra um galho, ah, né? Ah, que legal. Eu não sou um grande não. Um mas Master agora Chef, não. já estamos finalmente lá, né, cara? Sim, sim. sim. Legal. Só na saladinha já... Eu vou lá falar com ela. Lucas, obrigado. Foi muito bom falar com você, viu? Imagina, Chico. Foi, o prazer foi meu, pô. Que ótimo. Não, você deu muita informação bacana. Virginia. Pode conversar agora comigo? Você consegue? É, então eu vou querer colocar isso aqui para vocês. Puxa um pouquinho a sua bolsa. Deu certo? Acho que deu, deu certo. Ai, Beleza. Tenho... Você consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo? Às vezes até três, quatro, né? Mulher, né? Mulher Mãe. é Mãe. bicho Continua. doido, né? O Lucas não vai precisar assumir aí? Vai, daqui a pouco. Daqui a pouco. Olá, dando... Deixa eu só concluir isso aqui, e daí ele assume. Que que você... Você, são... você tem alguma linha alimentar que você segue, Não. Não, tudo que é bom a gente gosta. <laughs> Gostei dessa resposta. O que é bom a gente faz. É, a, a gente consome carne, mas não é assim muito, Todos né? Os dias. Não. Uhum. A gente gosta bastante de legumes, de, das hortaliças, da horta, a gente come muito, assim, as crianças também. Uhum. Mas a gente não tem nenhuma restrição, né? Vegetariano, ou vegano, não. Uhum. A gente. E Aliás, aí? acho que o que a gente mais gosta é comer aqui, né? <laughs> Escuta, e vocês compram, assim, essas coisas aonde? Na cidade de São Tomé, onde A gente vai pra Cruzilha. Mais perto. Mais perto e é mais barato também, né? Porque São ah, é? Tomé é turístico. Turístico, tá. Então a é gente... um arroz isso. Isso é arroz, com hum. legumes. Nossa, mas você... Os legumes tá... são da horta. Ah, é? É. Abóbora. Abóbora. O que mais que tem? Ah, tem alho uh -huh. na horta também. Chuchu, o que, que é? Chuchu esse? da horta hum. e a cenourinha. A cenourinha não tem na horta dessa vez, mas costuma ter também. Costuma ter. Legal. É. Ô, Virginia, eu conversei muito com o Lucas, ele acho que falou praticamente todas as minhas dúvidas, <laughs> mas agora eu quero saber pelo seu lado. Quais foram as dificuldades que você encontrou? Porque você estava com uma menina de três meses, e uma de três anos para vir para cá, né? Como é que foi esse então a, a minha rede de apoio não estava comigo, né? Mamãe, vovó, tia, amiga, tia. Então a, a parte mais difícil para mim foi isso, assim, de delas de não estarem próximas de mim. Eu tenho uma ligação muito forte com a minha mãe e com a minha irmã, principalmente. Então isso foi uma coisa que em vários momentos eu fiquei muito tensa, assim, de nossa, de explodir mesmo, de de estar sozinha, né? Porque o Lucas vinha para a obra e eu estava com as meninas. Você ficava na casa alugada? É. Né? Era bom lá ou era precário? Não, era bom, era, era bom. bom. A gente teve um, alguns perrengues lá com a água, que não é em abundância, que nem a gente tem aqui. Mas a gente se virou bem, né? Nascer no campo, acho que talvez tenha. A sua origem, né? É, tenha me ajudado a me virar com a escassez, né? Aham. Então, isso eu contornei. Tá. Eu perguntei pro Lucas se teve algum momento que ele pensou em desistir. Eu não vou falar a resposta que ele deu. Agora você vai falar a sua. Não eu não, não desisti, mas eu tive momentos de desespero, sim, de, é. de querer voltar e voltar para minha, minha, meus pais e é. Me estruturar de novo, principalmente financeiramente, assim, e depois voltar para cá. Tá. Ah, mas sim, não desistir do sonho. Achar não. Que era um tempo que você tinha que dar mais lá para fazer uma grana não... e tal. Isso. Mas As crianças crescerem. É, mas desistir do sonho. Não. Acho que... Mas então não. ele deu a mesma resposta. É. Porque Isso... é, é tudo muito novo, né? Então. É. Sim, são desafios um atrás do outro, né? E, e assim tem dado certo agora mais do que nunca né a gente tem entrado em sintonia e hum. bastante em É, relação. agora vocês já estão produzindo coisas aqui né para isso deu uma aliviada assim grande para a gente poder investir mais aqui nos outros projetos que a gente tem uhum. e depois abrir também para visitações enfim pra que as es... pessoas conheçam né escuta aí escola para mais velha ela pega o ônibus na numa propriedade aqui do lado. Vocês levam ela lá? Ela leva ela até lá. Hoje vai levar não? Hoje ela ela quis ficar para ver. É... Para ver o movimento. Tá. E aí como ela é, ela é muito boa aluna ainda bem assim ela nunca falta então a gente deu essa esse vamos deixar ela hoje tá tudo certo e aí hoje ela ficou para acompanhar esse. Que legal. Quantos é... anos ela tá? Ela vai fazer sete anos sete. agora. Sete. Uhum. Em agosto ela faz sete anos. Ela tá no primeiro ano? Primeiro ano. Primeiro ano. Escuta, eu tô vendo que tem uns vidrinhos ali atrás, e aquilo lá é seu laboratório é, são de minhas bruxaria, al... São minhas alquimias, alquimias é. aqui, né? É, tem muita erva da minha produção, desde de mirra, citronela, capim limão camomila, Isso alecrim, é para você fazer os incensos também? Faço os incensos, eu faço chás, banhos energéticos, Sim. uso nas velas. Ah, é. mas para uso de vocês aqui? Também, também. também. Aqui tem uns remedinhos, tem bastante óleo essencial, que é um, um projeto, assim, que eu tenho em mente para um futuro. Ah, você quer extrair óleo essencial. É, quero fazer sim, porque é um, nossa, um medicamento uhum. excelente, assim. Então, é uma coisa que eu tenho muita vontade de fazer. E a camomila dá aqui? Dá. Dá? Tá. Tô com pezinhos... é, sua? é sua essa que tem? Essa daqui é. Tem uns ah. pezinhos recentes ali, mas eles estão bem pequenininhos. E, e vai, e vai bem, é, vai bem. Ela vira mato, né? tempo. <laughs> Quando ela alastra. É. E, é nossa, a camomila é um remedião. Assim, para as crianças, nossa, muito bom. Mas tem bastante aí. Tem artemisia, tem muita erva aqui. Virgínia, você tem uma origem rural. Você trabalhou na roça até que idade? É. Eu fui privilegiada, eu falo no sentido assim de. De ser a mais nova, de quatro irmãos. Hum. Então, assim, eles são bem mais velhos do que eu. Eu não fui tanto para roça como eles de trabalhar no pesado. Mais pesado, é. Mas trabalhei um pouco sim, principalmente com a colheita de abacate. Então, isso foi bastante tempo. É, alguns aninhos. E sempre estar... abacate é pesado, é. né? Como é. Como gente... é que vocês fazem para colher? Tem uma vara comprida? É, é? Tem gancho, gancho e tem que colocar o colchão embaixo para não quebrar, não quebrar né? o fruto. É. E depois a gente vai enchendo as caixas, as caixas e então... carrega no caminhão. Então, a gente carrega umas, umas dores, né? Que são hum. consequências desse trabalho. Você carregava caixa de abacate cheia? Carregava. Oh. Carregava. Dá o quê? Um 18, 20 quilos? É, até mais. Até mais. É, eu tinha um certo limite de, de peso que eu conseguia carregar. Minha irmã mais velha, muito mais forte é essa, carregava caixas ah, maiores. Bem, maiores mas às vezes a gente pegava em duas, né? Hum. Mas é, é um trabalho trabalho da roça, ele é assim mesmo, né? Ele é sim, sim. pesado e tem que encarar. Escuta, você falou que o seu pai, quando soube que você queria, vamos dizer, entre aspas, voltar uhum. <laughs> para a agricultura, ele ficou, não sei se decepcionado ou com temeroso do seu é, futuro. Eu acho que foi um pouco de medo, medo. dele, assim, por, por ter... Vi Tido uma vida de muito trabalho, né? Meu pai sempre trabalhou assim muito, muito na roça. E a roça não tem final de semana, e não tem feriado, não tem férias, você tem que estar sei. sempre ali. É isso mesmo. Então eu acho que ele, ele, ele não, queria me poupar disso, né? Nos poupar. Então Sim. ele nos formou para sair do campo. Mas ele também nos ensinou a valorizar muito tu então lhe deu mensagens de... é. contraditórias e aí eu entendo que é para ele é difícil né eu querer retornar para essa vida de, de labuta né com a terra mas eu eu admiro e eu admiro essa profissão que não tem como eu ser outra coisa hoje a não ser agricultora plantar o próprio alimento proporcionar isso para minhas filhas porque eu eu cresci sempre do lado dos meus pais, né? Hum. Então, eu gostaria que elas vivessem isso também. Que legal! De estar tá sempre ali, de saber diferenciar as plantas, de saber os perigos, os animais peçonhentos, é, de saber sobre os remédios, uhum. de saber as histórias, que no campo a gente tem muitas histórias, muitas lendas. E isso me, me fez, assim, crescer de uma forma talvez muito diferente da maioria das pessoas, né? Sim. E, e eu nunca escondi essa minha origem, essa minha raiz. Eu sou, eu sou caipira, eu sou do mato, é, o sapatão está sempre no pé, e a, o chapéu agora é que eu não estou. Mas você está tá sempre... dentro de casa. Nossa, você está falando, eu estou emocionada, sabe, o é. seu depoimento, que vem de um lugar muito bonito que você está falando. É e, é, e é isso, assim, eu gosto muito da, da terra. A terra é o nosso, nosso maior presente, né? tudo vem dela. Tudo, tudo vem da Terra. Hum. E até o, a minha formação sempre foi ligada a isso. Eu tive também o privilégio de viver com meus avós muito tempo e estar sempre com meu avô embaixo de uma parreira de uva, vendo insetos, vendo bichos e parreira de uva. Você tem origem italiana? Eu tenho origem Eles italiana. Eles faziam vinho? Não. Não vinho, não. Não, não chegaram. É, eu também não cheguei a, a ver, né? Talvez muito antes, pode Teriam ser que sim. É. Mas eu estava sempre ali com ele, né? Porque a mãe ia para a roça e meu avô estava sempre. Então ele me incentivou na forma dele, mesmo sem saber ler e escrever, que a natureza era importante. Então isso é uma coisa muito forte para mim. Mas isso era uma mensagem clara, explícita, falada, ou era. Não não, nas era, atitudes, não, na... era, claro, não, não era. atitudes. Não era claro, não. Mas você captou. Eu captei, porque eu gostava muito, né? Então, de ficar ali, eu sempre gostei muito do, da onde eu nasci, onde eu cresci. Uhum. A cidade nunca foi meu lugar. Nunca <laughs> me adaptei bem. E, e estar em casa, estar na terra me fazia feliz, assim, me completava. Uhum. E, e eu acabei seguindo biologia por isso, assim, né? Fiz escolhi essa profissão para estar tá um pouquinho mais próximo é, da natureza para ver as plantas para enfim para estar tá sempre próxima sempre em contato assim porque para mim é uma coisa que não tem valor no mundo que pague isso assim essa paz do campo e... escuta vocês fazem uma coisa que eu acho muito inteligente e importante que é se dar bem com a comunidade local aqui né uhum. que vocês chamam do que que, que mais mesmo os rossarianos. <laughs> os nativos. Termo novo né, daqui. pra mim, esse neologismo. Eu acho que é tão importante isso, porque eles são nossos professores, né? Apesar de você ter vindo numa origem rural, eles são daqui e eles sabem como as plantas daqui, as árvores daqui, os porque costumes, né? É diferente da, da minha região, né? Sim, então eu tive que aprender com eles. É. A forma como eles. E como é que é isso? Pra você deve ter sido natural. E pro Lucas? Então... Ele aprendeu? Ah, eu, o eu... Lucas é um cara muito. É. Muito zen, né? muito, gosta de ouvir muito as pessoas. Né? Hum. E eu gosto de falar muito com as pessoas. né de, de, Então ele entendeu logo que isso foi, era um foi, ganho. Né? Foi. E a, ele viveu com a gente também no, no sítio há ah, um, tempo, um né? tempo alguns anos e uhum. se adaptou bem com o jeito bruto e rústico né? do, do campo. Assim, porque nós somos assim mesmo. Né? Ainda é. mais de família italiana, a gente é bem rústico. <laughs> que legal. E aqui eu me dei bem, eu me dei bem assim. Eu sei que a vizinha gosta de bater uma prosa de algumas horas, então. É, quando vai conversar. É, você tem que deixar. Tome um tempo, É, né? tem que dar atenção. E isso é importante, porque elas têm muita história, elas têm muito conhecimento. Uhum. Então eu tenho várias amigas aqui, várias nativas. Você já formou assim, sua teia aqui? Já, já formei. Que legal. E elas são mais velhas, assim, né? Uhum. E eu gosto muito Quanto disso. Quanto mais velho, melhor. Melhor é. <laughs> mais sabe, bom. mais viveu. E a gente precisa desse, desse convívio né com o pessoal daqui, porque aqui um socorro ou qualquer coisa assim, você vai pedir ajuda para um pra, vizinho, é. né? Tem que ter esse, esse bom convívio assim com os vizinhos. E eles nasceram aqui, poxa, eles têm muita coisa para contar sobre essa terra. Uhum. Eles viveram muita coisa aqui. Então, isso para mim é, é extraordinário. Assim, com né? certeza. Você não está esquecendo da comida, não, né? É, tô, vou pôr a tampa. É, então. <laughs> Economizar a lenha. Aí, ó. Já é. Tia, então, não sei. O que mais que nós podemos falar dos seus produtos? Pode ser. É? E aí deixa o Lucas cuidando aí? Pode ser. Só olhar o ponto da Então, essa história, você não fazia isso naturalmente, né? Não. É. Eu não fazia isso. E a gente tava no momento aqui de. Poxa, como que a gente vai ganhar né, um financeiro até o sítio começar, dar esse retorno, os morangos? E eu fiquei, eu tenho ficado muito sensitiva depois de um, de um tempo. Não sei se mexer com as ervas fez isso. E eu tive um sonho, Chico. Opa! Eu tive um sonho com velas. Uhum. E nesse sonho eu não conseguia assim, acender a vela. E eu acordei de manhã com uma sensação de que eu precisava acender essa vela que eu não conseguia no sonho e durante o caminho né para comprar essa vela para acender porque eu saí daqui fui para a cidade para comprar a vela que tinha que ser na cor verde me veio eu preciso fazer vela nesse caminho assim. é aí eu comecei a entender o sonho que era para eu fazer velas e eu falei mas vela vela comum né e eu comecei a pesquisar e eu falei pô vela de madeira e aí isso veio e a primeira leva de velas que eu fiz eu não consegui nem chegar até a cidade elas acabaram no caminho que legal e isso me impulsionou assim para para fazer mais e tá tão bonito esse jeito que você fez aqui é com corante né Essas é para diferenciar os aromas ah, né? os aromas é. Que daí são vários, né? Hum. Lavanda, flor de algodão, as essências da, das velhinhas. Flor de algodão tem cheiro? É, né, nessa essência tem, tem. Um, tem um cheiro. É o nome da essência. Nome então, porque da flor essência. de algodão, eu não me lembro de ter é, cheiro. Eu é, eu também. Mas é um, um cheiro bem agradável da essência uhum. aí. Ah, não dá pra cheirar, né? Se tem dá, cheiro. é amarelinha. Ah, tô sentindo. Cada uma tem um cheiro. Uhum. Uhum. Escuta, e os incensos? E aí os incensos com as ervas, né? Já era uma prática, assim, é... que a minha avó utilizava as ervas para benzimento, né? Eu sou neta de benzedeira e de benzedor. E eu gostava muito achar... marido e a mulher eram benzedor benzedeira, é isso? É, na verdade, a mãe do meu pai e o pai da minha mãe. Ah, olha só. É, a, a italiana, né, que era mãe do meu pai, tinha ali as rezas dela, os benzimentos. Você via ela benzendo? Sim, sim. E, e o pai da minha mãe, que era nordestino, então eram outros tipos de, de benzimento. Então eu cresci com esses, com esses contrastes. Você cresceu vendo isso? É. O povo ia na casa deles? Sim. É? Nossa, muito. Muito? Muito. Ah, conta mais sobre isso, e... vai. Então, a minha avó benzia, assim, coisas, né, quem com, era ramo, com, com ramo. raminho de alecrim, arruda, as ervas eram uma coisa, assim, que eu tenho muito forte na minha memória de, de sempre ver a minha avó ali com galho de arruda na orelha e se chegasse alguma criança enjoada, chorando, ela já pegava aquele galinho, já fazia um benzimento, já falava, né, uhum. é quebrante, é lombriga, é mal olhado e a criança melhorava. Né. Em voz alta ela rezava. É, mas a gente não entendia muito. Às vezes ela misturava as línguas, né? Uh -huh. Italiano e português. Então era. E, e é, isso era uma coisa assim que foi desaparecendo. A gente quase não vê mais isso. Aqui a gente encontrou benzedores. Encontraram? Uh -huh. Uh -huh. E... Já levou as meninas? Já, já, já levei as meninas, sim. É parecido com o que a minha avó fazia, mas não é igual. Não é igual. Não é parecido, né? Hum. Mas é. Será que não tá. Voltando para vocês, você então, tá percebendo isso? É, né? eu tenho sentido tem desde dezembro, né, Lu? O passar perto das ervas tem me dado umas coisas Chamado, diferentes. É. é. E hum. eu que era uma pessoa que é. É a conexão que o Lucas falou. Não era, antigamente era muito medicinal assim, é. Agora já tá indo para outro plano. Para outros planos e isso nossa tem me ajudado muito porque eu sofri né com a com a minha formação e ter sido professora por muito tempo né ah, então vamos falar o que que você era antes de vir para cá é eu fui professora por quase 11 anos da rede pública de ensino é, Curso primário não ensino não, médio médio e por <laughs> sete anos eu fui muito feliz né eu realmente me formei para ser professora e minha vontade era Mudar o mundo. Eu tenho que salvar o mundo, eu tenho que salvar as pessoas, para as pessoas salvarem o mundo. Mas aí, depois dos últimos três anos, aí já ficou muito pesado para mim. O que que pesou? O que que pegou? Você sentir que você está dando um murro em ponta de faca, assim. E você querer trabalhar, você está sempre cheia de energia para trabalhar e mas o ambiente parece não que é um... e você começa a incomodar quando você trabalha quem é do setor público assim educacional sabe bem como você sofre quando você trabalha uhum. quando você tem um bom convívio com os alunos porque assim a gente sabe de todo o problema né social no Brasil das das famílias e eles não têm culpa também né são jovens Sim, e mas... eu me formei para isso para ajudar as pessoas uhum. Só que os últimos três anos foram difíceis, porque eu caí nos medicamentos, eu tive pânico... Ah, era crises, isso que eu queria que você lembrasse de falar. Crises de ansiedade, uh -huh. depressão, de, de não conseguir, de ter a sensação de que eu não estava conseguindo mudar as coisas. E como que você percebeu que você que tinha que mudar alguma coisa e que medicamento nenhum ia resolver para te adequar a uma coisa horrível que estava tá lá? A gravidez da Ana. Hum. A Ana já... Eu já não vi a Maria, né? A Maria... <laughs> eu deixei ela muito pequenininha na creche e era uma coisa que pesava muito para mim, porque eu deixava ela para cuidar do filho dos outros, assim. Isso era uma coisa que me pegava muito. E aí, quando a Ana veio, eu tava nesse processo de, de tomar medicamentos e a Ana veio. Uhum. Ela veio. E aí eu decidi que eu não queria mais aquilo também para Ana e que ainda dava tempo de eu recuperar, né, com a Maria, que ela ainda era que pequenininha. Legal. E daí eu eu falei, não, vamos mudar de vida. E veio a pandemia, veio toda aquela coisas que aconteceram com várias famílias, acho uhum. várias pessoas. Falei, Despertar. vamos, vamos criar elas de uma forma assim, mais mais humana, mais contato com a natureza. Sim. Mais natural, né? numa cidade menor. os medicamentos, como que você foi desmamando? As ervas. Mas então foi uma coisa consciente sua? Vou é. largar e vou. Eu na verdade assim, eu tomei pouco tempo, foram 40 dias e já me veio um alerta de que ah, eu então não podia. Ah, então foi rápido. É, não ah, podia que legal. continuar. Foi. Sala. Mas eu continuei com remédios para dores. Sim. Porque as fibromialgias da vida, né? É, foram mais de 10 anos ah. sofrendo com fibromialgia. Nossa, isso foi longo então. Foi longo. Mas foi ao longo do tempo em que você estava no ensino público? É, até um pouco antes disso eu já um sentia antes. dores. Mas depois que eu comecei a lecionar, começou as dores, enfim, procurei ajuda e você faz todo tipo de exame, não dá nada e fibromialgia. É? Aprenda Uf. a conviver. E Tome e Analgésico a vida e, inteira. E faz sete meses que eu não tomo remédio nenhum. Ah, você então é mais recente também, isso de você de, ter de, largado completamente. Desmamar desses remédios para dor é recente. Foi por causa das ervas. E que ervas que você escolheu para ser o teu suporte? É, Arnica, gengibre, hortelã, ah, capim-limão. Ah, então não são aquelas específicas para dor. Porque tem é, umas que são, né? É, na verdade, então, não. Herba de São João, mas... anti-inflamatórias anti de pirona que eu tenho aqui. A de pirona planta, né? Vamos é, falar. mil folhas, né? Uhum. E agora eu tomo chás todos os dias, às vezes mais de uma vez no dia, banhos energéticos que ajudam muito, escaldapé, essas práticas antigas que as nossas avós, bisavós faziam e que ninguém fala mais, e é. que, poxa, eu Isso... não tomo remédio. Do yoga, né? é, eu queria ah, é, yoga... te falar, assim, o, a, fi, a prática física ao ar livre, né? Eu acho que isso é um, é um reequilíbrio bacana, né? É, a gente está sempre em movimento aqui, né, Lu? É. Você tá sempre andando Para lá e para cá, pra lá e pra cá, e vai na roça e capina um pouco, e enfim. Hum. E eu, eu descobri o yoga que tinha a distância, né? Pelo YouTube. Ah, e... você faz yoga à distância pelo YouTube. É, né? pelo YouTube. Foi a Alessandra que me falou, essa minha amiga. Aham vi tenta não sei o que falou da experiência dela e eu comecei a fazer e isso nossa me abriu muito assim que ó. legal você faz diariamente todo dia de manhã de manhã às vezes à noite e tem alguém que está grudando em você para fazer junto as crianças não é, é tem hora que elas ficam Vem, ali né pulando é. em cima <laughs> não mas elas fazem as posições elas alguma coisa em outra elas tentam é. fazer assim. e o Lucas o Lucas fez alguns ou dias, ele já né? é calmo e tranquilo e relaxado é, ele costuma ser Mas, mais, calma, né? Fogo... Eu já, já pulo da cama, já, já vou... Ah, já branco, vai fazer as coisas, né? E... Então tá. O fogo não tá muito forte, não? Para arroz? Tá tranquilinho já. Escuta, baixei. gente. Eu preciso... Você quer falar mais alguma coisa ou não? Não, tá tranquilo. Tá. Sei que foi, foi isso, assim, de eu mexer com as ervas e... Hum. Essa coisa intuitiva de ter me aflorado e ter me feito muito bem, né? Não, é só, não é só complicar. Assim, mudou bastante a nossa vida, assim, com a essa mudança nossa né? de, de pouco tempo faz quatro anos que, que a gente está aqui mas eu, eu percebo que há, há, há pouco tempo que vem uma, uma mudança real assim para a gente da gente tá conseguindo levar as coisas aqui no sítio né? principalmente com essa mudança da Virginia dela tá tendo contato com yoga com as ervas eu, eu percebo nela né? que ela mudou muito então assim, ela mudou muito, a casa mudou muito, a energia da casa, sabe, das crianças. Está sendo um processo meninas. então. Sim, um processo importante e muito bom assim, hum. muito satisfatório. Gente, então eu preciso falar uma coisa para vocês assim. Foi muito legal encontrar você na feirinha lá, que aliás você que me reconheceu, né? Uhum. E aí quando você começou a falar, eu soube que eu tinha que vir aqui, né? Porque você fala de um lugar muito bonito, já te disse. O Lucas também, eu vejo que tem uma alegria, uma seriedade, um prazer de, de viver o que vocês estão vivendo hoje. Então eu estou emocionado, já fiquei. Eu também. Porque é, é bonito. O que vocês estão é. fazendo aqui é muito bonito, gente. A casa reflete isso, né? Então que essa energia vá para o mundo. Que assim, é, pra, que assim. é, um, é muito prazeroso você uma numa caminhada em que você possa inspirar outras pessoas, né? Uhum. E eu como fui professora e eu falo que a nossa essência de professora ela vai, ela nasce e morre com a gente. É um dom. Isso para mim é é uma oportunidade assim muito legal de, de poder de repente até meus alunos me verem assim. É? E, e eu sei que eu tive bons filhos, né? Como a gente Sim. com. <laughs> até tem contato até hoje assim de falar que filhos bonito é, é. Porque... a gente tá na faculdade já se é. formando e, e mantém contato com ela que legal é. e foi muito legal você acha que a vinda do Chico também veio para para coroar também assim sabe toda Olha, essa mudança cuidado com e... isso que você tá falando porque assim vocês vão ser mostrados para o mundo então pessoas a gente tem ciência assim de pessoas de vão procurar tipo... vocês né mas é, é, é isso eu acho que eu ia que falar, que eu legal, sabe? a sua missão, é a missão de vocês, eu é. acho que é espalhar isso. É, eu, te, eu tenho muito isso comigo assim, tudo que é bom que eu aprendo e eu tenho que passar para as pessoas. Eu tenho uhum. essa necessidade de, eu Sim. acho que tem que ser replicado, né? Se claro replicar o que o que for de, do bem e de bom assim, a gente tem que expandir isso, Sim. Né? Isso é maravilha. É, e é a vinda da Chica é mais um sinal que a gente mais tá Mais um sinal, né? <laughs> Muito legal, muito legal Sim. Gente, mas olha, eu tô muito satisfeito Daqui a pouco eu vou desligar a câmera Depois se tiver mais alguma coisa a gente liga, tá eu bom? Fica tranquilo. Tá bom Olha, nada como colher uma saladinha fresca olha, pimentão Chicória Esse é o alface essa é, o fa ah, esse é o fa ah, face a face americana gente, e, e gente que bom. Você vai colher a mais velhinha, né? Ah é. É porque as, as novas tem que deixar crescer. Você sabe que eu fazia? Ah, Faço ainda, né? Eu corto as folhas e rebrota do talo, né? Algumas folhas. Né? É. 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 a gente aqui não, não costuma. Eu já já fiz essa experiência, mas não. O re... É, o... quando tem pouca, porque eu sempre tenho pouca, né, em casa. <laughs> e aí eu, eu acho que ele também não, não volta. Não, não volta igual, não lógico tudo. não. Mas um dia que você é, tá sozinho assim, precisa de poucas folhas, dá. Ah, sim, deixa eu ver mais. Vocês plantaram hora pro nobis? Tem hora pro nobis, tem lá pra baixo. Você sabe não. o que que eu vi ontem lá? Eu tava andando pelo São Tomé, eu achei um homem que tem uma horta dentro ali, aquele caruru do reino. Que é parente da Bertalha. Eu acho que ele ia bem aqui, cara. É? É do lado da escada dos gnomos. Se você for lá, você pega um pedacinho dele. Vou ficar de Porque gado, aquilo, cara, ele vira um matinho. Né? Lá ele tava super adaptado. No Justiça, meio da cidade. Lá em cima na montanha, né? Não, mas não era na montanha. Sim. É, assim, na montanha, eu digo lá, lá em São Tomé. É, mas tava lá. Então eu pensei assim, isso aqui tá gostando desse lugar. Aqui ele tá pequeno. Rúcula. O Bom, você vai fazer um mix, aqui. né? Vou pôr alme Almeirão Roxo também. Aqui ainda tá pequenininho, plantei faz pouco tempo. Tem umas maiores aqui pra cima. Pepino já tem lá, ela falou? Pepino já ah, tem. tem. E cadê a taioba de vocês, gente? A taioba tá num, num canteiro ali pra baixo, mas ela então tá tem. tá tem, nova tem, ainda. Tem. Tá nova e acho que o... essa época agora ela dá uma, uma segurada. Né? É, mas Parece com esse ela... calor aqui. Era pra lá estar tá boa aqui, funcionando. Eu replantei faz pouco tempo. Ela estava numa área pegando muito sol. É, ela gosta de uma meia sombra, é, né? É, de meia sombra. Aí eu falei, ah não, vou ter que tirar ela daqui. Aí eu tirei, mas ela ainda não, não, voltou, não voltou com vigor, assim. Escuta, a gente esqueceu de falar das águas, o Lucas. O que, que vocês fizeram pra a água do banheiro e a água da pia? Ô Chico, a gente optou no início aqui por um verme filtro, né? Pra, pra tratar as águas negras pela simplicidade né do, do, do projeto era um, um custo baixo também a gente poderia fazer um, um tratamento com uma bombona de 200 litros é, então a gente fez o verme filtro a, saindo a, a água do verme filtro depois a gente fez um círculo de bananeiras né uhum. que aí também já, já recebe as águas cinzas é, serve para as duas serve para as duas mas escuta se tiveram problema com as formigas que ah, atacam as minhocas ataque de formiga e assim quando você se se dá conta o sistema já está todo cheio de água porque ele é. em top né vai caindo formando aquele lodo lá em o sistema enche então, de aí água tem que começar do zero de aí novo tem que começar do zero eu tive que reformar acho que ah, pelo menos uma meia dúzia de vezes meia dúzia e é. tá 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 no verme filtro ainda tá no verme filtro mas a gente quer mudar eu vou fazer um, um biodigestor será que essa região é muito cheia de formigas por causa do desequilíbrio ecológico aqui tem bastante formiga até por conta da mata também né e não acho que é isso, cara. Eu acho hum. que é por causa dos seus vizinhos aqui. Tem bastante pasto em volta. Então, pasto tem eucalipto e tem café. Tem café também. Esse porque papel. eu não, não sei, eu, eu nunca digo, vi. Eu a, a variedade de... Do, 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 de espécies de formiga, né? Então, mas eu acho que as formigas concentram aqui porque elas são eliminadas ah, no cafezal sim, sim. E, no... No e no eucalipto, né? Então, elas vêm para cá, cara. Acabam vindo. Eu acho isso, não e vem, sei, no, né? Vem bem no meu verme filtro. Pois é, é ela vem bem no gostosinho, elas querem carne é. nova, né? As, as... Molinha, fresquinha. Não é? Vou pegar mais um pouco de rúculo. É isso que é gostoso, você vem, não tem pressa, vem. Tem o um abacaxi tem aqui. aqui. Tem. acho que isso aí é o. O que, que é isso? É, não sei se é o ananás ou se é. O ananás, que é o nativo aqui, né? É, tem bastante aqui, tem também aquele outro. Caraguatá? No... Gravatá. Que... Ah, que dá aquelas bolinhas é. que é pra fazer xarope, tem né? Tem bastante aqui na mata também. Cara, eu, aquele eu que, que, que você chama de gravatá, dá pra fazer licor, viu? Porque licor ele é... também? É, porque ele é muito ácido. Sabe uma vez eu tomei o suco de, de gravatá com morango? Hum. Olha só. Nossa, puta então, delícia. Então, já tem os dois aqui agora. Vizinho... É, <laughs> o vizinho nosso fez lá, trouxe pra gente tomar um pouco. Vai pra baixo? Vou pegar um pouco de almeirão roxo. Não, é porque tem bastante gente. Tomate já plantou aqui não? Já. Deve dar né? Tá bem também. Tá é porque é terra nova que vocês estão desbravando não tem praga ainda, né? E o clima ah, aqui é bem ó, seco. Falando em praga. Quem quer é isso aí? Mandioca, lagarta. A lagarta comeu os brotinhos. Come os brotos. E formiga também. Tá vendo ali ó, o ataque de formiga. Nossa tem... é mesmo ali deu. Deu uma cumilança. Antes de ontem ainda estava aqui, controlando formiga à noite. Meu, mas uma vez que você vem, você vem que horas? 8 horas? Depois das 8 eu costumo vir. Então, e daí? Se elas descobrem isso, que você não vai voltar mais. É, então, eu espero que elas não, não se acostumem com o horário então também. Então vou cortar essa parte do vídeo para elas não assistirem. <laughs> é elas acompanham o canal do Chico? Não sei, né? Se elas acompanhar, elas não vão ficar sabendo. <laughs> Os seus mamões estão muito lindos, cara. Olha Eles começaram só. Começaram a produção agora. O mamão, banana, começou tudo agora, depois de anos né? que a gente estava aqui. É. Ah. Bastante ave aqui também. Vocês plantaram alho aqui? Plantamos alho. A gente ganhou mais um, um cultivar de um, de um, um vizinho. Será que era alho crioulo, antigo? É, é? é. porque o alho mesmo que você compra no mercado não dá, né? É, não sei se não, não. Não, forma. Não, não forma? Eu cheguei a jogar uma coisa pro chão aqui, mas não forma cabeça, não. não. forma cabeça. Ele só cresce, né? Incha, fica meio redondinho. Dá as folhas, pelo menos, né? Pode usar. É, a folha dá. A Folha dá. Vocês têm aquele mirá? É, alho de pobre? Ou. Não. Aquele lá da folha chata? Não. Você sabe qual é, né? Não sei não, Chico. É um alho que não morre, cara. Mas ele forma a É igual, dente igual a cebolinha. Não, ele não dá dente. É. Ele você come as folhas dele. Ah. E ele não morre. Cebolinha a gente plantou aqui recentemente, umas mudas. Você falou que tinha batata ah, doce antes é que elas estão. Ah, é. Deixa eu te mostrar as batatas. Tá aqui doce. em cima? Tá aqui nessa. Ah, vale, depois. Tá ah, tá ali. Ela, depois eu já, vi, eu já vi, já vi, já vi, já vi. É um mar de batata. Um mar de, de batata, batata né? É que eu acho que elas. elas... Pode falar. Preocupo mais em expandir. Então se assim, a batata em si não tá crescendo muito. A batata não tá crescendo. É, Mas tá? você sabe que você come as folhas dela, né? Também. Sim, sim. Tá. A gente gosta mesmo da batata. <laughs> Vocês querem o, o amido, né? As meninas adoram um chip de batata doce. Nossa, que delícia. Acho que tá bom. Ok. Quer lavar a batata? Não, eu, eu vou lá, para deixar, você vai levar a cozinha, né? Isso aí. Eu vou começar a lavar. Eu Basta vou mostrar as batatas doces lá. Né? É tudo batata doce. É, vou mostrar o batatal, para ver se tem alguma batata. Tem acho batatas, mas é é. Ah, aqui é o batatal. Mas é o lugar certo, é terra de aterro, fica soltinha. Daí a gente planta a batata doce, protege a terra e produz alguma comida. Thank mm -hmm. you. Um cabeleireiro. Tá no salão. Você tá no salão. É. Aqui, ó. é. Só tranças. Chique. Mas tá trançando, é isso? É, tá arrumando um no <laughs> outro, fazendo um no outro. E você sabe trançar, Maria? Sim. É. Mas eu não, não tô entendendo aí, como que é? É demais, porque... Maria? Como que faz isso aí que você tá fazendo? Ah, você pega um, uns que já tá formado e faz uma corda mais grossa, é isso? Junta três. Dresser. Junta três. Eu já nem sei, né? Que eu não tô vendo mais. <laughs> ô, ô Gabi, me fala uma coisa. Como é que é pra tomar banho com esse cabelo assim? Ah, Você Chico. lava todo dia? Não. não. Eu não. só lavo na cachoeira, Chico. Só na cachoeira? Só vou na cachoeira que lá. tem lávar. abundância de água. Eu é, eu é. e quando fica fica começa a coçar boneca. pra ser sincero. Ah, <laughs> olha aqui, tá todo molhado. Você deu banho nela? Sim. Ai, agora eu de... ficou. Eu peguei uma bucha meio diferente. E aí, cara, e pra secar, como que é? É um que... pouco mais demorado pra secar. Tem que ter Ela fica sol, tipo né? uma esponja, né? Você é. aperta e coisa. Mas é no sol. É no geralmente sol. é no sol. Se for fazer em toalha que assim. Que não rola. Não rola, dá sete. dor no pescoço. E aqueles dias que fica três, quatro dias sem é okay. chover, e aí? É, aí e... não seca. Não, não, ah. não vai, tem que ficar no sol. Sair e ficar no sol. sol. Tomar um, igual um lagarto Porque... na pedra. Ficando. Eu geralmente vou na cachoeira. Aí uhum. coloco lá debaixo da água, né? E depois saio do, do é, e fica do lá. deitado na pedra secando o corpo e cabelo. <laughs> Aí vai tudo. Mas eu vou mesmo lavo assim quando eu vou na cachoeira já porque vou nadar mesmo. Aí você já lava. É, e porque quando tá com muita terra, né, que a gente mexe bastante com na terra enxadada né? e fora é do cabelo. Isso aqui é para é uns elastiquinhos? É, que é pra prender. Ó. Aqui, ó. muitas cores. <laughs> gente, é radianos. um trabalho, né, é, cara? Aqui, Falta só meu vestido para mim no fashion Week. Vai fazer meu vestido? Você vai fazer meu vestido, Maria? Vai. Você vai fazer? Você é estilista. Oh. Ó, trouxou, Conseguiu conseguimos fazer com os dread de grandão. Eu não tô vendo, não. Aqui. Cadê? Você prendeu com qual? Oh. Já costura, já, né, mano? Costura? Uhum. É, que, que maravilha. É. Sim, mas só tem os pequenininho agora aqui. Atrás é. não vai, né? Pequenininho. É. Já fez é. todos? Já. Ó. Tô liberado? Tá. Vê lá se você gostou. Ah, o espelho hoje em dia. É, o celular cara, é, é até espelho, passa. né, cara? Tá aí, prestou? Aí, ó. Chega aí, Maria, pra gente ficou, tirar uma foto. Ficou dar... mais bonito? <laughs> vem, Alissandra. Todo mundo. Vem, vem, Aninha. Todo mundo no espelho. Uh! Aí, ó. Já tô com a trança chique. aí. <laughs> Olha só, o que, que é isso? Esse aqui merece uma filmagem especial. Mas, ô Maria, como é que é o nome desse capenteado aí que você fez? Pa Torre de Paris. Torre de Paris. <risos> Internacional. <risos> Vocês conhecem os produtos lá da Unveg? Só, de ver, no... coisa, só ah? de ver Ah, é, Só de ver? Só de ver. Ah, que bom, então vocês vão comer agora. Ah, é. que legal! É, é bem... É... Eu gosto é bem das coisas né? que eles fazem, é. Vamos abrir o carro aqui. Ups! Pronto, isso aqui ó, é aquele... como que chama esse negócio aqui? Beiju. Eu vi eles de o processo puba. deles lá no Instagram fazendo. É. E aqui eu vou pedir ajuda, ajuda para você abrir aquela caixa lá que aqui? tem as pastinhas, é. Então isso não estraga, assim, legal. Eu já estou fazendo propaganda. porque eu adoro fazer propaganda de coisa boa. Nossa, isso é muito legal. Agora vocês vão ter que escolher os sabores aí, ó. Veja lá. Eu não me lembro. Acho que tem de coco, tem de chocolate. Ih, tem de monte aí. É diferenciar pela cor? É. A, é. Ah, vai Tira, tira, tira e fala, as pastas, de repente. Né? São as pastinhas que eles né? moem. Tem salgado ah, e doce. Já fui na doce, né? É. <laughs> escolha aí é qual que vocês quiserem. Aí. Ai, meu Deus. Olha é isso aqui. Mas vai falando é aí da pra da da turma. Cremosa. A de coco é bom, né? viu? É Essa é aí grande. vai acabar mais depressa. Hum. <laughs> Avelã com chocolate hum. branco, nossa! Chocolate branco é... Essa aí é no estádio é, dele. Essa. Né? Ah, avelã. avelã, nossa é avelã. que delícia! Avelã eles falam Nutella Natureba, né? Acho que é. É. Ah, tem um com chocolate. Caju com cacau. Tem uma que tem café. Tem uma que tem com café. É. Será cacau? que é essa? Achou? Caju com não, cacau? Não. cacau. Cac... não, sei qual que é com café. Também já me perdi aqui. Nossa, uma né? uma salacharia. Olha isso! Eu acho que é com café eu não trouxe, porque se eu comer por engano, eu não durmo a noite. Hum. Esse aqui é salgado. E aí, Lô? É difícil, é um né? Gente, pode eu devia ter pego branco, um... Na minha opinião, é. né? Nossa, <laughs> eu devia, eu devia ter pego falou... um e dado, porque... É, eu acho que eu é vou nessa então, avelã com chocolate branco, pode ser? Então tá, então depois vocês comem Muito bom. e fala pra turma se gostaram. Nossa, gratidão. Ah, te mando um recado pra você. Não, bota no Instagram. Tá bem. <laughs> Esse também? O quê? Esse também era para eu pegar? Claro, claro, claro. É. Obrigada. Vou pegar os dois lá para levar para casa deles agora. Ah, vou ter que fazer a, fo a foto com vocês, né? Com a família. Acho que fica legal. Vamos fazer naquela janela? O Pode ser agora? O Isso, fiquem bem bonitos. Mariana, vamos lá tirar foto lá na janela do quarto? Acho que é lá no quarto dos seus, né? Não sei qual deles. É, é a de... Vamos ver. Vamos lá. Mas é dentro, vocês ficam dentro.